Calhado, o que que foi, Logo bola? No começo. <laughs> cara chama cabelo de alça de boquete. Porra, do convidado. O menor, Olha. O menor respeito. Imagina, bola. Claro que temos. Tudo bom, boletar? <laughs> Sabe que episódio hoje é? Número 90. Faça menor. 90, 90. 90 episódios. Noventinha. Que maravilha, 90 episódios. Começando mais um Ticaracati Cash. No seu Dial. No seu Dial, é isso aí. Um pouco de atraso, graças a um dos convidados. Um é um lord inglês, chegou. Isso, um britânico. Momento. O outro é um filho da puta. <laughs> é. Chegou atrasado o caralho, trouxe presente, quebrou na porta. Vocês não estão entendendo? Vamos contar pra vocês já já. É. é isso aí. Começando mais um episódio do Tica da já peço imediatamente para que você curta esse episódio, compartilhe. Isso, inscreva-se no canal. Exatamente. Por favor. A ative a sineta, né, Boleta? Ative a sineta. O badalinho. Porque se a pessoa não se inscrever agora no canal, o que, que vai acontecer? Desgraça. O que, que vai acontecer Bala bolo? perdida, certa, sem querer, sabe? É. é, tá andando Ah, na rua, a família, que legal, pá, aquele fuzil que vara quatro. <laughs> sabe, que já mata todo mundo. Então inscreva-se no Tem canal. Tem que se inscrever, porque se não é... se inscrever, vai tomar bala, bala perdida. perdida. e morre a família. Então tá certo. É então já fazer enterro coletivo, sabe? <laughs> Tem mundo... ginásio. Todo mundo triste, é, chorando. Então é melhor não. Inscreva-se é no canal, por favor. Se inscreva no canal, vai aí, dica um a catequinha, porque quando atingirmos um milhão. Um programa mais do que especial. Teremos aqui Charles Henrique Pédia com Confuso Subir, eles que se amam. Exatamente. Você já se, amam. se ligou, né? Se nós se, amam, já né? se ligou. Você já né? se ligou. Eu já te encaminhei na hora. É... meu Deus do então, céu. Então é o seguinte, ó, vamos lá, tem, também temos o Super Chat, tem né, boleta, diga aí. Temos o Super Chat, você pode mandar recado para quem você quiser. Quer que a gente xingue alguém, nós xingamos. Quer que a gente cobre alguém, nós cobramos. Quer mandar um recado de amor? Mandamos também. Falamos da sua empresa, do seu comércio, do seu negócio. Fazemos de tudo no Super Chat. Né, Exatamente. Carinha? Então, quer mandar um abraço? Mande seu quer ofender chat. alguém? Quer cobrar alguém? Quer voltar para a namorada? Quer dar bronca no filho? O que você quiser quer fazer? Você pergunta ter... para nós, para os convidados. Exatamente. É a oportunidade de você invadir a nossa transmissão, Boa. o nosso episódio Boa. é agora. É pegar, ou largar. Regras do Super Chat está aí. Você entra. Escolhe, quer anunciar porque tá no digital, fica à vontade, você vai invadir no final desse episódio, a gente vai ler aqui ao vivo. É isso aí. Estamos exatamente meio de 32, né, meu? Grande garoto. E que que mais, bola? Episódio hoje patrocinado por PokerStars.net e Kenzie Academy. E Kenzie Academy. Hoje esse, temos esse patrocínio aqui no Ticaracati Cash, agradecendo que sempre Neymar. a eles por viabilizar, né? O Kickoff Neymar. É isso aí, Neymar Júnior, você vai jogar pouco, não Neymar Júnior, aguenta é. aí. Hoje vai ter barbaridade. Aproveita bola. que o carregou tá na tela já. Isso. Vai ter? Vai ter barbaridade, porque eu a acho. Gente, acho que eu falei, a gente tem um, um. Você sabe que ele é conde, né? Ele é um conde. É, o que eu quero, eu quero saber é, porque eu tenho que nascer de novo para ser conde. Eu sou uma outra também. O que você que é? Eu sou comendador. Também não faço a menor ideia. Eu sou comendador. Eu tenho o um título faço. de comendador. Quem do, te deu? Do Juscelino Kubitschek. Muito Ele te deu? Não, a família, a instituição Juscelino Kubitschek. Eu tenho a placa Ah, entendi. Você quer é que eu traga pra cá ou deixa aqui atrás pra você ver? Comendador Márvio Fica Se eu rua... qualquer um Se tiver uma rua, um uma rua em São Gonçalo ou Adjacentes... É comendador. Eu sou comendador, Boletão. Boledão pra qualquer um também, tá a tenho... placa, hein? Não, não é qualquer um. Não. Calma lá. Você é tem? Eu não, nem então, quero. Você tem aí, é comendador? Você Não, comendador o caralho que você tem. Não, mas eu vou mentir igual você, tá? bem <laughs> é, lógico, é. Não, não, Traz a placa eu, aí, é. Eu vou trazer, Eu tenho uma de rei. Pronto, eu vou trazer. Chiquinho escapa. Mando... Tenho. Satisfação. Vamos aplaudir. E aí, é? é, é, é é muita. essa é, é, é alta. A nata, né? Boleta. Não, é, é. Não, eu vou Só falar. Um creme... Metade do PIB brasileiro tá, tá aqui. A hora é, que eu cheguei, tá eu pensei isso. A metade do PIB brasileiro tá, tá aqui. Aí, tá. Só que 50 por, 70% disso é o Chiquinho, né? A gente é, tá não, no resto. Não, não, não. Que 70%? 90%, né? Oh, 98. Vai variar, veio numa elegância, hein, Chiquinho? <laughs> pois é, ele, é. aí tá chique é, no último. É que é, é, devido o programa ser assim de madrugada. Ah, de madrugada. Não, é. nunca vi o Chiquinho acordado tão cedo. Nunca. É vi. mesmo? Nunca vi. <laughs> eu, eu, eu não quis bancar o Silvio Santos. Mas eu, eu vim de pijama. Aí tá você é pijama. É o pijama. É pijama, <laughs> é pijama <laughs> Chico. Porra, até o pijama do cara é melhor que a minha tempo, roupa não, de sair. Não, ele não, precisa não, de pijama. Não, ele é em cima. E é verdade, quando eu vou à noite lá na casa dele, que a gente se encontra, a gente toma um negocinho, a gente ah, conversa é. sobre os nossos planos né profissionais, certo. a vida pessoal. Pô, é. É. é mais a vida pessoal. A gente, a gente sempre vai conversar. <laughs> e ele sempre está assim, bem vestido e fala, oh, gente, vou dormir. Esse é o pijama mesmo do Chiquinho. <laughs> Puta, o cara veio de pijama. Sempre Olha, com o brasão, né, Chiquinho? Maravilhoso. É, é, tem o um brasão da família. É. Isso, aí. Ó. isso é muito chique. Mandou obrigado, obrigado é, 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 Chiquinho. Obrigado gente, por ter vindo. Porra. Eu é? que agradeço. É um privilégio para mim estar nesse programa. E vamos chegar... A um milhão de ouvintes, é mais é já. Vamos, boa! boa. Chiclete, eu pediria para que pudesse falar mais próximo ao microfone. Aí, Perfeito. Mano. É com essa voz maravilhosa. Oh, você é tem é a rachadada. voz linda. Já que vocês estão falando da roupa dele, ó, vocês podem é. reparar: quando ele usa vermelho, é. ele põe a joia vermelha, o relógio Rubi. vermelho e o pano vermelho. E o combinam um lenço, lenço. lenço vermelho. Exato, lenço vermelho. Ah, o relógio é igual ao seu. É, aí, é verdade. É. Ó, aí, que chiqueza, hein? Um aí, só é verdadeiro. O carioca é chique igual o Chiquinho. <laughs> Quem me dera. Porra. Ô, Chiquinho, como é que é essa é. história do Brasão? Eu queria entender é, a família Scarpa, de onde veio Não, qual, esse desenho do Brasão que você mandou fazer. Como é que é na, na realidade, todo mundo tem brasão. Né? Então, é, só você entrar na Wikipedia, lá e colocar seu nome. Se todo você mundo tem a família, da família. A, é, a família da, Toda a família tem brasão. Toda a família Mas a minha, na, na realidade, veio da Itália. O título de conde foi dado pelo meu, para o meu pai em 1948, pelo Papa Pio XII. E esse título é, é um título papal. Então, ele vai de pai para filho como eu não tive filhos e não pretendo ter, ter. filhos, tá certo? Então, o título morre comigo. E também ah, a família Eu queria Scarpa. seguir no testamento, Chiquinho. Já ah, queria até falar é. no ar aqui Chiquinho. Pô, tem que dar seguimento a esse nome, a esse conte. Não, mas nome. Essa história, pô, esse legado. E, e minha, minhas duas irmãs não são, são escarpas, né? Mas os filhos Sim. não são escarpas. Então, quer dizer, se eu não tivesse filho, termina comigo. Mas eu acho que Deve terminar comigo, entendeu? Porque depois de tanta cagada que eu fiz, <laughs> se eu tiver um filho para continuar essa merda, vai, vai ser pior ainda, entendeu? Então eu acho melhor já liquidar <laughs> o assunto e encerrar. Já acaba com a ponto. graça. Ele já é... acaba e tudo, pronto. Entendi, entendi. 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 O Conde é, foi não o Papa... Sabia que era o Papa Bionoso é, em 1948, ao mesmo tempo que deu o, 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 o título pro Conde Chiquinho Matarazzo, tá certo? Porque as duas famílias... Tanto Francisco Scarpa, bisavô, como o Francisco Matarazzo chegaram aqui no Brasil juntos e foram uhum. para Sorocaba e cada um fez uma loja de secos e molhados, um na frente do outro. Aí o Conto Chiquinho passou para a parte de Matarazzo, né? Uhum. Para a parte de, de. Na época, perdão, que Conto Chiquinho nada, o avô do Conto Chiquinho, né? uhum. que era Francisco, passou para a parte de indústrias. Meu pai, papai é começando pela Voltorantim, que era dele, né? Uhum. Era do meu seu, avô, do seu meu avô? avô? Nicolau Scarpa. É. E o tio do... lá comprou dele? Não, meu bisavô é, é, tinha uns dois sócios, chama se Pereira e Inácio. Então, meu pai me pegava domingo para ir à missa na Nossa Senhora do Brasil, que é perto uhum. de casa, e, ia falar, e tinha dois, dois senhores, mas maltrapilhos, sabe? Mas de terno, gravata. Está assim, vendo esses dois aí, é, Chiquinho? Esses dois são cunhados. Você sempre tome cuidado com os seus cunhados. Então, é realmente levar, porque, cunhado? <laughs> era, o, o, o era é, um cunhado, eram cunhados do Zé Mineiro Moraes. Uhum. entendeu? E o Zé Mineiro, lá para trás, né, o senador. Sim. Entendeu? Ele fez um arranjo com eles e ficou sozinho com a votorantinha. Entendi. Entendi. Aí Entendi. ficou depois o Antônio Ermílio, O né? Antônio Hermínio, que é irmão do Zé, né? Com o José também, uhum. né? E agora já não tem mais. <laughs> Entendi. Não, tem mais, desculpe. É, dividiu para a família. É, Teto, filho, etc. que é a empresa anda por si só, né? É, é, o grupo já anda por, já por é si só. É e o Marcelinho né? falou que você não acorda cedo. Como que é seu dia a dia, Chiquinho? Num, não, não, num não é que eu não acorda né? cedo. Eu, eu acordo. Você não sai de casa cedo. Não, não do eu, quarto. Não, eu não saio de casa. É. Do eu quarto. Eu não saio né? de casa, é, é, nessa pandemia, tá certo? Eu só saí na parte política, que eu vou fazer campanha em todos os shoppings do, do mundo que tiver, menos shoppings bacanas, os rai uhum. coisas todas aí. E, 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 e não peguei Covid nenhuma eu vez, também não. tá que certo? Bom. e fui vacinei as três vezes já, duas Coronavac e uma Pfizer, e, e não saio de casa. Então eu tenho, como você sabe, dois presos na Vila Paulista, uhum. certo? Entre a pessoa que é ministro e para eu ir até lá, por incrível que pareça, para subir aos Estados Unidos, a ministro Rocha deve demorar uma hora. Sim, depende é, é, é verdade, é verdade. Ministro Roger da Zevedo é aquela que você vai é lá piramba, é, pro Tibé. É a piramba. É é, é, aí. é aquela que. E, e, não, é, e não, é essa mesmo. E não dá pra ir a pé, porque você não consegue não, subir não, aqui atrás. Ah, você, você sobe não. De, de nariz. Não, não... é, é. Só que cai. Então, é de um é bom É a piramba lá, assim. de São Paulo, eu é, acho. Então, faz <laughs> muito tempo que eu já estou com o pessoal na minha casa. Eu tenho do lado da minha casa uma construção que é um, pequena. Que um, é um Puxadinho. Na puxadinha que são os executivos mais diretos que ficam do meu lado e, e que ficam lá comigo. Então, raramente. Você está saindo. É, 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 rar... não, e não saio. Eu saí, eu saí. Hoje. Cadê o Marcelo? Hoje é a primeira vez que eu tá saio. Aqui não o outro. Está ah, o outro, Marcelo. É, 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 hoje é a primeira vez que eu saio. Sem, pro, sem ter ido pro dentista. Porque eu fui lá. Obrigado. Aqui. Que moral do Chiquinho, semana moral, passada, boa. Semana passada boa. a gente tava conversando é? e eu, eu falei, Chiquinho, pô, vai, vai rolar o Ticara Catcast, vai ser legal pra cá. Semana retrasada, se não, hum. não me engano. Vamos, é vamos é pra lá. Pô, eu, eu vou, eu vou, vai ser legal demais. Legal. É com você, vai ser divertido demais. Foi muito, foi muito bacana, né, Ele tá a justificando coisa. a vinda dele aqui, é, entendeu? Entendeu? Porque ele não vai. Isso, isso é um é malandro. É por isso que ele não, não, eu é fui lógico. também um gatilho, também um gatilho, mas o Chiquinho já viria. Mas é que eu falei do Chiquinho aqui quando eu vim da última vez, né? Falou, E verdade. a gente teve a brilhante ideia verdade. de trazer o Chiquinho junto comigo pra gente contar umas histórias. A gente né, não, foi. você teve essa brilhante ideia. Isso, acertei é. com a direção, né? E eles conseguiram me convidar não, de novo. Acertamos também com os advogados que estão Isso. aí. são seis. Seis advogados. É, seis advogados. Agora eu quero. É... Sempre dá processo. Não, mas, tipo, mas você acorda que hora? Como é que é seu ah, dia, -a -dia, dia Chiquinho? Eu acordo às nove horas, pontualmente. Vou dormir uma hora pontualmente. Eu tenho mania de fazer tudo certinho, certinho né? Aí acordo. Antigamente eu fazia um jejum intermitente, então eu não comia nada. Pelo amor de Deus, mas, nada, você não comia nada, nada? nada. Só eu vinha comer às nove horas da noite. Mas é. daí, é, o que que eu fiz? Eu resolvi trocar isso, então de manhã eu, to eu tomo, tomo meu café, um café. que é o dois ovos com com aí, aí Calopsita. Não, não Porradinha. <laughs> com abacate, abacate, Com abacate. Abacate? É dois dois guacamole. É. Não, não, é. é, abacate, é abacate mesmo. mesmo. Foie Foglar, é gras, Não, não, não. Nada. Como é que é, é, aquela, é, como é, que é o nome é, daquela? Ovas e esturugelos. De Escargou. Escargou? É. Não, o certo seria tomar uma mimosa, que é suco de laranja com champanhe. Hum. César, uma mimosa, tí, o nome? Chama-se mimosa. Hum. É, você põe champanhe e suco de laranja. Uma delícia. Ou. Também, isso tem muito, eu como muito na casa do Marcelo. É mesmo? Ou ovos ou, ou, mexidos com caviar beluga. Sim, caviar beluga. É. Sempre o Chiquinho vai em casa, eu faço. Sempre. É. Que, não tem uma ou... vez que ele não foi que eu não fiz. Só o que, que ele é o um pouco é mais, mais caro que a grama puta. do ouro. Ele, ele compra o caviar Ribeirão Preto, entendeu? <laughs> é Aqueles peixes lá. É ovo de sapo, <laughs> é, né? Você <laughs> não é óvio do que, que é. É girilo. <laughs> que filha da puta. <laughs> não, não coisa, eu vou te falar. Mão de vaca. Uma vez, a gente falando de comida, uma vez, eu tava passando pelos Estados Unidos ali, né? Eu falei, Chiquinho, pô, você tá. Posso passar aí? E é difícil porque com os você tem que marcar horário. Sim, assim, lógico. Tem agenda tipo. Mas ele abriu uma exceção para mim, exatamente. É. Ele abriu uma exceção para mim, parei lá. Tava com roupa de academia, não lembro que eu tava... descendo, parei. Era meio. Sete horas da, da noite, assim. E eu parei, entrei, ô oh, Chiquinho, tudo bem? Pô, vem, tô, tô comendo aqui, vem comer comigo. Era um pato ao molho de maçã. Quem oh, come isso numa é, terça-feira é à noite? Que é o Chiquinho, chique, falando... não, né? não, mas eu tenho uma coisa, que, não, que inclusive é até bom vocês saberem. A, a, a minha cozinheira, tá certo? Ela virou telefonista. Então, por quê? Hum. Porque ela tem 83 anos de idade, então toca o telefone e ela fala assim residência do Conde Scarpa, <laughs> boa noite, é, bom dia. No, entanto, no caso, ela não está é assim. <laughs> é, tá no fuso do Japão. É. E eu assisti? tenho uma chefe de cozinha que chama-se Fernanda Delamare. Então, ela cozinha para mim todos os dias, ela mora a dois quarteirões de casa e leva a comida para lá. Por certo. incrível que pareça, é, quando eu come... desde que eu comecei com ela, que faz uns seis meses, tem uma economia de 80% Caramba. do supermercado. Porque o Marcelo, que está lá fora, que não está nos ouvindo, ele vai fazer minhas compras, ele compra para ele, para a mãe, para a para os amigos. Para os amigos. Né? Então é aquela puta conta, compra aqueles bifes de 150 reais. <laughs> aí chega em casa a Maria, ou faz os... o cru ou, ou, ou queima o toma o, o, o raio é? do, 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 bife. do bife. Então eu resolvi meu problema com a Fernanda Lamari, que é o máximo. Então, Sim, bom. Hotel, Ou chefe. então você também. Podia. chama um iFood também. Diga, é, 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 tá tudo certo. Todo dia chega lá, combina e com também, o restaurante. Vai os vagabundos fila é, lá. Não, um não pato, depois né? que eu comer esse pato, eu vou toda quarta-feira lá. É, aí, eu eu quarta, quarta, o tá Ele vai lá, terça, tá terça. Terça-feira você vai lá comendo é, no Chiquinho. É, é. É lógico. E aí toma seu café e vai trabalhar. Não, aí eu não, Calma, já estou trabalhando. Já está trabalhando. Já estou trabalhando. Computador na frente. A minha tela é muito grande. A gente consegue dividir entre as pessoas. E, e não é videoconferência, hein? Tá, é, tá. É, é, depois faz a videoconferência. Aí eu trabalho até, até onde der, né? Entendeu? Aí se tiver um sol, eu consigo pegar um solzinho, da, da umas duas ou uma e meia, e continuo trabalhando. Trabalho o dia inteiro. Pra você seria uma ideia, bom, depois tenho ginástica todos os dias, das, cinco, das quatro às seis. Tá certo? Tudo em casa. Tudo em casa. Então, a casa é ali... dele parece Ibirapuera, pô. Dá não. pra fazer. É <laughs> <aí>, bom, é <já> verdade. <laughs> <lá. risos> pra que, que você <laughs> vai no Ibirapuera? Pra quê? Cara? Tá pequena a casa. Não, eu, o meu antigo, professor de ginástica, muito tempo atrás, o Délfio, que eu tenho grandes recordações, ele fez uma, uma medida em casa de um quilômetro. Caramba! Então, de é, diâmetro. A de, pista de, de um é, quilômetro. É, nem 400 metros. De, de, imagina. É um quilômetro. É um, quilômetro é. É um, um, está, um estádio olímpico são 400 metros, é, Corre, é, confere? É, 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 uma volta no estádio Olímpico não sei, não sei. dá 400 metros. Então dá um mas quilômetro. É, é um Aí eu fico dando volta. lá. Você no... fica caminhando com o Bentley. Não é aquele anda, ah, Vai com o Bentley. dando volta. <risos> <risos> não é a pé. <laughs> Ô, Chiquinho. Ah, não é a pé. Não, não, não é com o Bentley. Tá louco, pô. É, entendi. Pô. Ô, Chiquinho, eu queria entender, porque não sei se é muita. Vai mandar Não, eu vou sim, mas muita gente. A escola era deles, da família. É, eu vou contar por quê. A, a cerveja. É. A cerveja escola, Guaraná escola, ah. eu adorava. A laranja escola. É. Deixa eu contar para vocês. Verdade, então, é school, verdade é Guaraná escola, ah, verdade. É Guaraná laranja. verdade. verdade. O, o meu avô fundou é. a cervejaria caracu, tá? caracu. Também do seu avô? Então, é. Então, a, aí era, era o principal negócio dele, que de Botafogo do Betim, era a, a, a caracu. cervejaria. Caracu. Então, eram oito cervejarias. E, e era gozado porque cada cervejaria, você sabe que tem a água diferente de uma da outra. Perfeito, né? Então, de um lugar é uma, um jeito, do outro lugar é outro. Certo? É uma mina, é, é outra mina. E infelizmente, tivemos que fechar a cervejaria em Claro, da Caracu, porque acabou a água. Entendeu? Puta Aí mesmo. foi uma juliação porque 90% da cidade trabalhava na, na Caracu. Mas e se fala que lá era uma das melhores águas para ser usada. Para né? ser usada, é. E Lá em Londrina. Então. Lá em Londrina. Bom. E daí, meu, meu pai é, é, foi à Suécia para fechar o negócio da Eletrolux. Eletrolux? Eletrolux, que é, nós participamos. Ele é todo serviços que faz a limpeza. Do, coisa, do, tá do... Tá coisa do... coisa. Ele deve ser sócio aqui, vocês nem sabem. É, é. é eu também acho. É. Eu tô achando isso. Estou começando a achar. É. Da sua O YouTube é dele. Vai. Poupersa.net. Fudeu, vai. Bom, daí, a, a, meu pai Não foi sabe. restaurante. É. Não, e achava, e achava legal como eles faziam. Eles faziam escol, quer dizer, saúde. Escol, uhum. saúde, school, saúde. Meu pai falou assim, na Suécia? É, na Suécia. Meu pai falou assim, vou registrar o nome. E registrou o nome. Skol. Oh, Quando pensava, mas ele não sabia que tinha Skol Aliás, não tinha Skol, perdão. não tinha. Daí na Inglaterra, eu acho que uns 10 anos depois, surgiu a cerveja School. E a cerveja School veio para o Brasil e, claro, que quis se associar com as grandes, que era Brahma e a Antártica. Né? Aí meu pai falou assim: Não, não, nós temos registrados. Ah, Aí virou cervejaria. O pai já previu. É, cervejarias negócio. Reunidas Skol Caracu. Ah, e juntou a escola e a... teu pai, então, virou sócio da escola no Brasil. É, não, é, ao contrário. Quer dizer, eles viraram escola. Ah, eles vieram para cá, é, ah, cá. cá e seu pai acabou. Porque de... o pai, então, 10 acabou... anos antes, já tinha registrado. Pô, eu lembro Mas que é a escola, eu sou do Ruth, assim, a escola foi a primeira cerveja em lata. É, ah, isso é Tal. outra coisa. Inovação, né? Então nós tínhamos uma companhia americana de produtos de aço, em Cotia, que fazia a lata, tá? E o André Matarazzo na indústria na metalúrgica a Matarazzo fazia o fland Flandre é aquele negócio que vai dentro da. Da, da lata. Entendeu? Então a gente se associou e, e meu pai lançou a primeira cerveja de lata do Brasil, que foi a escola. Eu lembro que a tampa é. abria, tinha aquela é, latinha que vinha. Né? Eu, eu lembro é. que era uma puta novidade. Era muito puta é, novidade. novidade. Então ninguém, ninguém, é, ninguém sabia como abrir. Aí é, vocês é. venderam a escola para Ambev. Não, daí como é entramos, foi? É, entramos sócios na, na Ambev com as cervejarias, tá certo? E aí foi diluindo, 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 e hoje é, não tem absolutamente nada mais com. Tem nada cerveja, a ver mais. Nada a ver mais. Zero cerveja, nenhuma Zero. cerveja? Só bebe. Não não, não. Eu só bebo. <laughs> mas, Chiquinho, seu pai, a sua família deixou uma fortuna para você que não acaba nunca. Não, mas não é isso. É que meu pai meu pai é que, que herdou, né? Uhum. E, e meu avô também herdou, Não, acho que você meu... herdou, por enquanto. Agora, eu sou filho único. Por exemplo, eu, eu moro numa casa... Que eu estou vendendo faz 10 anos, né, Marcelo? Bom, é, também sim. aquela casa de Pô, um quarteirão. Um Pô, é lá enterrado. Não, é o um bagulho, mas, é. Ele mas sabe por quê? Porque, porque a casa me dá muito trabalho. É, eu entendeu? imagino. Então, eu sou mora, sozinho. Quem mora? na. Só você mora. Só lá. eu. Entendeu? Você é aquelas aves. A casa tem quantos é, quartos, quartos tem a caixa aqui? Tem oito. E, não, e as meninas... Não, não é. Não, as... não, tem mais. É que é. assim, tem oito... Mas tem outros espaços que dá pra, dá pra dormir o Não, Imagina. O, imagina. o que acontece? Eu conversei com o Chiquinho quando eu o conheci, né? Foi um prazer ter conhecido o Chiquinho. Pô, o último, Como que você conheceu último o Último playboy né? vivo. Era isso, era, esse era o papo. Vou contar também. Uhum. Aí quando eu conheci, eu escutei toda essa história do Chiquinho ele falou: meu... pô, eu sou o último herdeiro. Vou ter que gastar tudo. Pô, eu, eu, eu senti isso daí. Eu quis ajudar, entendeu? Eu quero ah, ajudar você quer ajuda gastar. a gastar tudo, entendeu? Ah, eu, quero, eu quero estar presente nisso. Como é que a gente se conheceu, Chiquinho? Foi, foi com uma antiga, uma antiga namorada tua, né? Isso. E ela era muito minha amiga. Ela é minha amiga ainda, uhum. enfim. E eles namoraram, e aí eu acabei conhecendo ele na casa deles. Nem namoravam ainda, nem eu nem enrolava nada ainda. Foi um tá. convite. E o nosso Chiquinho, pô, sou pô, Eu vou e na meus casa amigos do Chiquinho, que do caralho, né? Não foi foi na casa dela. A dela, tá. É. E aí que também é, é legal para caramba. Né? Não, foi na no apartamento. Na... Ah, tá. E aí depois a gente come... a gente se encontrou na fazenda, que é aquela fazenda onde foi a Churupitas Farm. Puta, lá, ela, é, é lá, é da minha amiga, exato. Ah, não sabia, amiga caralho. do meu pai, enfim. Uhum, uhum. E aí a gente e a gente se encontrou lá e acabou virando amigo, a gente se divertiu, conversou, enfim. E aí a partir de lá a gente foi se encontrando em vários lugares. Que o, legal, o chiquinho o, o Chiquinho é presidente do, do meu fã-clube, né? É, do, do é, é. O do Club, é, Marcelo Luz É. é. Ah, yeah. é. <laughs> que legal isso é, aí. Agora mudou para Marcelo Luz Marcelo Mas como é que você, aí, vocês se conheceram aí, aí né, nessa história? Essa foi a história Mais você... ou menos. Porque mais ele ou, ou menos, pedid, mais é, ou menos. É, é, ele pediu uma moça é, é, para namorar, tá certo? Ah, pediu. Em namoro. Pediu em namoro, tá Então, e convidou 200 pessoas, eu falei assim... Porque a fazenda, lembra? Vocês conheceram a Fazenda? A Fazenda. Eu conheci, conheci, sim, conheci. sim. Então, 200 pessoas. Eu falei assim, Marcelo, me uma coisa, você, é que ela não me dá bola, então eu vou pedir ele namoro desse jeito. Ah, na frente eu, de 200 pessoas? 200 pessoas. Então, meio-dia, de repente, eu escuro, um barulho de motor. Trrr. Vem esse maluco aqui com paraquedas. Com motor atrás. Eu, Eu acho lembro disso. Chamasse Parapente. Eu não sei é. Como... isso aí, é. é Para-motor, para para motor, é um negócio desse. Tinha um troço lá. não uhum. o cara veio, mas aquela beleza, aquela casa maravilhosa, cadê da Marlene? Né? É. Aquele visual bonito. Aquele visual bonito. Joguei perto de a, rosa, é, né? Aquele cara bonitão vindo naquela paraquedas. Um... E nós, era devo... você, não era o... nós esperamos umas. Três horas para ele chegar. Né? <laughs> aí nós ficamos esperando mais. Parece que é rápido, né? É! É. E aí? Mais cinco horas. Porque ele não aterrizou na piscina. Ele aterrizou na copa de uma. Puta do mar, de uma árvore. 40 metros. Tinha que chamar o corpo de bombeiro. Mentira. Veio o bombeiro. Ah, o Foi uma catástrofe. Não aí veio, veio o corpo de bombeiro, teve que pôr uma escada. Eu ah, desci. Puta situação. É, fosse... Até chegar não cobrou, o muta, desceu, não. O não cobrou multa, não. O bombeiro não cobrou multa, não. Vocês é. erraram e é. pousaram o número árvore, árvore. É ele, sozinho. Mas Só so... não sabe, voar vale nessa bosta. Tão... Ah, mas é, ah, não, o cara ah, desceu. Eu fiquei ah, preso é. na árvore. Não, o, mas... o cara conseguiu descer, eu não ia descer. Eu mas peraí, você dava, fez né? um voo solo? Não, não, tava o, não, cara não um... o cara no meio. O cara desceu pra nome de eu, eu não vou. Eu não vou. É. Não, desce aí, é fácil. Você mexia fazia fazer assim, ó. Uma... Árvore. Eu falei, não, Ei, não, não né? Desce, Marcelo. Não vou. Não vou. Cagão? É. Estragou aí... um pouco. Não, não, tava perigoso. <risos> tava... <risos> aí demorou umas três horas. Aí o pessoal já tava. Puta, mas que namoro, mas. É. Aí né? deu errado, né? Aí, Essa é aquela menina que você levou no power couple. É, fomos juntos, não levei ninguém, né? Fomos juntos. Que você levou, vocês foram juntos. Sim, sim, sim. A Uma loira, foi, que você namorava um que... tempo, Sim, que... eu fui casado. Você foi casado? Casei, casei, fiquei um ano casado. Não sabia que você é casado É, mesmo, casei, cara. casei. Você Essa não parte mandou... que não era pra entrar na minha história, mas, mas eu, eu não caso. Os caras vão Mas eu não sabia, Eu não sabia. Caralho, cara. eu não sabia. Eu não sabia. Bom, eu não sabia mesmo. O grande ponto. Pra mim é que... você teve um casamento é. só. É. Foi um só. É. É que eu não casei com a Flávia ainda, né? A gente é só noivo. Entendeu? Ah, agora eu vou entendi. casar com a Flávia, eu vou fazer um casamento gigante, segundo. vou convidar entendi. todos vocês. Mas é o segundo. Exato, entendi. E o, e o principal, né? Mas ah, sem, é o principal, principal, né? Principal. Sem, sem parapente. parapente sem Sim. parapente, sem bombeiro. Mas por Normal. que tu meteu essa loucura de, pra impressionar a mulher? Qual que era o bagulho? Não, não, porque ele não bate mesmo. Eu... Não é que é. quis fazer? juntou 200 negros, é. vou fazer. Vou chegar chegando, a tia não vai falar não nem por um caralho. <laughs> Pô, é então, isso aí. Ela não vai falar não. Chego voando, jogando o pétala, tudo dos meus amigos lá. Pô, namora comigo, ela vai falar não. Mas já não, teve não. gente que falou não com o trio elétrico, né? Vocês lembram disso aí? Teve. <laughs> teve, então. Mas então, eu quis fazer algo pra chamar atenção, porque, pô, tudo que eu faço eu gosto de fazer de uma maneira grandiosa, chegar chegando. Eu gosto de fazer isso, entendeu? Entendi. Você gosta de que... aparecer. Sim, é, mas ele grudado sim. na árvore lá. É isso não, isso desço, não. Não, não desço, não. Não desço, não. Deu com o Aí acabou, rua, Mas não chorei. Foi bom, o Chiquinho. Viu? Eu queria entender hoje. Né? O seu pai, o seu avô, você também coordena muitas empresas. Quais são as empresas que você tem hoje? Quais são? Qual é o... O que, que você coordena? O é, aglomerado é, hoje. Hoje, a, a, a maioria das coisas são é, imobiliários. Então, são terrenos uhum. que meu pai tinha, que eu lotei tá certo? Uhum. Fazendas que meu pai tinha... Que eu lotei é, lá de Rio Claro. Pararam, Claro, por exemplo, ali do lado. Então, Rio Claro era é uma fazenda, tem, hoje tem 16. Aí você criou um condomínio. É, é um condomínio né? lá, o condomínio lá, e Deus, aí né? Jacareí, depois aí é, Tarauacá tem fazenda, e Itacoatiara tem. É, Tarauacá no Ar, né? E Itacoatiara no, no, no Mato Grosso. E essas fazendas todas eu abri. tanto é que eu peguei seis maletes. Tá certo? De vez em quando eu dou uma tremida E ninguém sabe porquê, mas era que meu pai que era. É... Meu pai foi uma pessoa, não sei se posso contar isso. à vontade. Que fala, é o que tempo que a gente foi uma quiser. pessoa que todo mundo gostava, tá certo? Mas, por exemplo, ele nunca deu um beijo e um abraço nos filhos, porque tinha uma certa distância. Sério? Mesmo porque é, por causa da idade também, né? Tá certo? Então, uh, imagine, meu pai é de 1910, eu sou de 1951, quer dizer, está longe o negócio. É. Né? Bom, e daí o que aconteceu? Só para vocês terem uma ideia como funcionava a coisa, uh, meu pai era sócio do Paulo Machado de Carvalho. Sim. sim. Né? Daí separaram e meu pai ficou com o um teatro que tinha na Rua da Consolação, que não era da época de vocês, que era onde os, festiv os festivais da canção eram feitos. Aconteciam feitas. lá, sim, Aconteciam sim. lá. Então Perfeito. tinha o um teatro, meu pai mandou demolir o teatro. E um amigo meu que chama-se Otávio Prini Botelho do Amaral, que é amigo de colégio. Adoro esses nomes. É o Chique, né? Nome chique. Eu sei o nome dele de cólera, é, que é o Eu também tinha um amigo chamado é, Edra, está ali do Santos Nevira. É, mas é chique, é, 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 é. É, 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 bonito. Bom, daí o que eu Ele falou assim: olha, Chiquinho, por que você não pega o terreno do seu pai? E a aluga dele? Para fazer estacionamento para as lojas todas de lúces que tinham na Consolação. E eram bastante. O, que era, eram bastante, eram. É. Ainda, até, é, até hoje. Mano. Até hoje. Não, não é, tem, ainda é. Bom, e daí o que aconteceu? Eu peguei, fiz o estacionamento, fiz nada, né? Botei um, um porteiro, mais um guarda e ponto, acabou, né? Naquela época, né? Aí eu ia estudar no São Luís de manhã, uhum. no Colégio São Luís aqui em São Paulo, tirava um real, voltava do São Luís, tirava outro real. Ia para Sorocaba, pela Raposa Tavares, tá certo? Certo. E, para afiação seu anteciso, Nossa Senhora do Carmo, né? E tirava... Na volta, tirava mais um real. Então, eu tirava R$ reais por dia, que dava R$ reais por mês. Certo. Um belo dia, numa sexta-feira, meu pai pede para mim fazer uma procuração. Eu tinha 15 anos, hein? Uhum, tá? Faz de uma tudo. procuração para mim e para um, uh, um procurador dele, vai, um diretor dele. Para ir para Buenos Aires para assinar um negócio com a Quilmes. Um negócio lá que tinha de, de cerveja. cerveja. Aí eu fui. Sexta-feira voltei no sábado sábado família né almoço em família todo mundo é meu pai che... meu pai nunca falou parabéns para mim né meu pai como assim, assim... mano <laughs> pô tá pai. eu, eu acho que nem pô eu... você, quer... <laughs> você quer herança ou quer parabéns é, é, nem, escolhe nem, nem, nem esse... aniversário é. caso, porra, caralho sim. velho não deu não um beijo parabéns. é vai tomar, foda se é. para quê Pra <laughs> quê né meu Puta, pai louco <laughs> mano. É. daí o, o que aconteceu ele ele é, nós a mesa né ele falou, hum. olha, o, o, eu preciso falar português direito, porque agora eu fiquei amigo da Cíntia Chagas. Sim, sim, é, precisa é, falar é, precisou, direito. É. É, eu A sempre mandei é super beijo, sempre separado, né? Super beijo, super abraço. Então, é, para vocês, super beijo. Marcelo, como não tem intimidade, então fica super abraço. Uhum. E daí ela falou assim, as coisas estão escrevendo errado. Eu falei assim, por quê? Porque super... Agora, porque nós estivemos juntos no mês passado, é... É junto, super beijo, super, super abraço. Eu não sabia. Não, não vou explicar para você. Tá, sim, sim, Porque eu não sei também. Tem que escrever Mas, junto. Tem que escrever junto. Super Entendi. beijo e super abraço. Bom saber. Bom, também. daí meu pai chegou e falou assim, no almoço, falou assim, Chiquinho, o seu estacionamento está indo muito bem, né? Ele falou assim, está eu, Aí, por quê? Porque ontem era, sexta-feira era dia 30. Ele passou lá e pegou os R$ 3,00 da sexta-feira. Hum. E achou que fossem os R$ 3,00 do mês. Aí eu falei assim, não, pai. Não são R$ 3,00, são 90 que eu estou ganhando. Ele levantou da mesa, ligou para o senhor Adolfo Lindenberg e mandou construir um prédio. Mas sábado, assim, às duas horas da tarde. Segunda-feira o pessoal já estava lá desmontando o meu estacionamento, colocando. Mas por que, Chiquinho? Porque ele não deixava eu sair fora das organizações carta. Nunca deixou. Ah, você ter, os, ter as tuas coisas separadas, ele não deixava. Nunca deixava. Nunca deixava. Nunca. Ele mas por que os... será? Ah, acho que é porque ele queria passar as coisas para ele. É, né? então, então não Bom, tinha é, manter é, o entendi. meu legado. Não, mas ele podia passar é? e ele ter outras coisas. Não, também. mas ele é, mas quer mas o não legado pode... dele, não, né? Não, não, era é, isso? Ele, ele ué, não deixava. Tá, ué, entendi. Então, eu, uma vez eu abri uma boate, a boate durou dois dias, porque ele mandou fechar a boate. <risos> entendeu? Como chamava? Bilionaire. Bilionário. Puta nome legal. Não, eu... Imagina o que ele gastou da bebida que tinha daí, lá. Então, <laughs> Bilionário. Ficou dois dias aberto. Bilionário. Vi até o, o Fernando Collor, que era presidente na época. É foi para inauguração. Duas mil pessoas na inauguração. No dia seguinte, meu pai mandou fechar a porta. Foi lá. E, a, e o dono da Billionaire, tô esquecendo o nome dele, é o cara da Fórmula 1. É o, o trilionário. Um. Né? Ah, é o o o... Belo É o Bernie Erthelston. não. Não, não. É o italiano. Bom, eu esqueci. O cara da Benetton? Luka não, embora. Bom, enfim. Flávio Briatori. É, Flávio é. Briatori. Flávio Briatori. E ele tem a, a bilionela lá na Sardenha. Ah, e tem lá. Tem lá. Entendi. E, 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 e é, ganha uma fortuna porque ele tem uma tenda. Então para o barco de um árabe, por exemplo. E gasta ah, milhões. Não, eu, o árabe não gasta porque não bebe, mas os 60 tribulantes que tem ah, sim, normalmente sim. vão lá, tomar champanhe, caviar. Entendeu? Não é, quer o nem o dono saber. O não bebe, o, o é verdade, o é. verdade. É. E o nosso não bebe. Daí, é, então, meu pai é assim, então, infelizmente, foi indo. Tá e meu pai é, faleceu com 104 anos, por quê? Porque Caramba. minha mãe. Foi eu... você o quê? Queria que ele fosse aos 70, né? <laughs> Existia muito vai, amor. Ô, vai eu... antes! Vai, não. caralho, não vai, caralho! anos. Tava... Daí minha mãe apareceu, minha mãe também fazia tudo sozinho, né? Minha mãe tá. pessoa uma casa maretinha com rodinha, né? Pegou o elevador no mercado e eu falei, não, você vai, mãe. Então, eu já volto. Aí ela foi para o hospital operar a perna. E não avisou ninguém. Sozinha? Sozinha. Entendeu? É, dirigindo, hum. tudo, né? Quando chegou lá no, no hospital, depois, da, da, depois, todo mundo foi para lá, assim, tal, mas depois da operação, ela teve uma infecção e veio a falecer. Eita! Aí meu pai olhou bem, foi para casa, falou assim: eu não quero mais viver. Sentou num sofá lá em casa, seis meses depois morreu. Caramba! Dizer, ele, de com 104 de... é, de desgosto. É, de é, ser, é. Eles saíram. Toda santa noite, meu. O Jantar. Quê? Que legal. Vai a... é com 102, 103 anos. É toda mesmo? noite? Toda noite, mas saindo toda santa Caraca, noite. Que legal, e cara. Eu, eu, eu quero ser seu pai, bicho. Não, não. E o legal, Saí não deixar ninguém. 100 anos, cara, já não dá véio. parabéns. Mas foda-se, com 100 anos saindo velho Não, Mas sabe qual é o segredo? E, é? só com gente jovem. Entendi. Entendeu? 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 A, a turma dele já Entendi. tinha mais. não entendeu? tinha mais ninguém, tá? Eu tô fazendo ao contrário. Não, mas posso te falar? E aí <laughs> também, só com gente jovem. Não, eu vou te falar. <laughs> só com a meninada. Não, mas é, é Ai, isso, cara, a energia, não. né? A energia de jovem que o Chiquinho tem, tu, tu falou um, que, sério, um, é, é algo inexplicável, cara. A gente se diverte, dá risada pra caramba. A gente fala, vamos ficar uma horinha, aí a gente fica é... três horas conversando. É, aí a, aí a gente, gente, gente se, se encontrou na rádio, na né, né, é Leandrini. E você sempre tá de alto astral, isso é impressionante. Ah, graças cara. a Deus. Eu, eu gostava olha, das É um negócio impressionante. Eu gostava é. quando você ia comer salgado no centro com a galera. Lembra? Era, era, Escuta, era divertido é, demais. É, o, como é que chama o programa? Era Opa. o. Era com o Calinhos, pô. Qual era o nome? Pobreza por um dia. Ah, é. é. Dia de tristeza. Dia ó, de tristeza. tristeza. Dia, isso aí dia, dia, ele dia. ia, ele ia na boa. Não, mas ele não A primeira vez que eu fui. O cara veio me pegar com uma Brasília, a 2,42 da minha casa, fica a delegacia, né? Uhum, então ele é. veio me pegar com a Brasília, tá certo? E eu, eu olhei pra Brasília, não, tinha um buraco, Tinha, Aí eu não, eu não tinha... Tem um na marginal pé, agora, né? um rombo. Não, eu eu, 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 eu punho o um pé pra lá, aí era bem de repente, de tinha uma galinha. Eu falei assim, ô, que gato, você quer? e eu de fraque, né? Você é de fraque, Puta, mas passamos na frente da delegacia e foi tudo no preço. Mas você e já... não adianta falar... Não é, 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 é todo, até a galinha. Até a galinha. Nunca, outra coisa que eu nunca me esqueço, eu, fazia um, eu fiz um quadro lá também que a gente fez um tempo, aquele bola visita. visita. É. Isso aí era é. muito é. bom. E cara. era o primeiro lugar que eu fui foi a casa do Chiquinho. É ah, verdade. O que, que você deixou de surpresa lá? Você lembra? Não, Nossa. nessa época a gente não deixava. Ah, não deixava. tinha não, Foi, não foi, não foi tinha. o primeiro. Quanto tempo faz isso? Puta, muitos anos, Chiquinho. Mas, mas, mas ano eu mesmo, ia lá e não avisava. Aí. Há uns 14 anos. Ah, mais? Mais, até mais. Ah, por por aí. É, e tem, a gente não avisava. E então a praça. Trocava. A praça do é nome do teu pai? É o nome do meu avô. É nome do nome do teu avô. É praça Tem uma praça, praça na, na, praça na, na frente, frente da tua casa ali. né? a casa, é isso mesmo. É os Estados, né? me Estados Unidos. Não né? tem a, a Canadá. É. Então, a, a, bonito, só contando né? pra vocês. Era eu, eu, não t, eu nunca tive férias na minha vida, né? E nunca tirou férias? Nunca. Como nunca? Cinco dias. É, sem telefone, sem celular. Viajando, é, é, nada? Nada, nada. Não, viajando sempre, mas sempre trabalhando. Não, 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 não adianta. Você está em Ibiza em, e está em... no computador. Não, eu estou sempre uh, na fronteira dos Estados Unidos com o Canadá. Então o pessoal pergunta, como é que você está bronzeado assim? Sol, tomei na fronteira dos Estados Unidos. O sol está em todo lugar. É. É, Todos não, os dias ele vai na fronteira do, do dos Estados Unidos. Estados Unidos com o Canadá, entendeu? Sim, Agora? Sim, sim, Porque sim. eu moro na esquina dos Estados Unidos. Na rua Estados, Estados, Estados Unidos. Canadá, Unidos é. E isso, até hoje, ninguém percebeu. Eu vou contar um negócio conta, aqui. Conta, Ixi, conta, que eu não devia contar, que Mas eu não conta. Mas não conta, devia... conta que a gente gosta. Não, eu não ia contar porque... Mas... <laughs> Lá vai... que a a ah, audiência aqui é tremendamente... Eu quero história. Não, e, e, não e, e isso é uma coisa que eu faço há 30 anos, entendeu? E nunca ninguém se deu conta. Eu vou contar agora porque... Conta. Eu acho que já encheu o saco essa história, então eu vou fazer. Hum. Chega à noite, antigamente, quando não tinha celular, você não botava o número no celular, todo mundo chegava para mim sim você uh, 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 tem o seu cartão? Eu falei assim, o meu cartão tem, sim. Então, eu tirava do bolso. Então, eu tenho meu cartão aqui da, da minha casa, né? Ah, então, do... do deixa do, eu do, ver aqui. Do Vou escritório. O... Chiquinho. É, do escritório. E tem o cartão a, mesmo. A, aqui, da, do Aikido, que eu sou presidente da... Do, do Aikido, é verdade, ia, você faz, Aikido. é verdade. E daí, eu tenho o meu cartão. Então, o meu cartão, nunca, nunca... Publicamente eu estou dizendo, hein? Hum. Nunca ninguém leu, porque a noite, primeiro, o pessoal não enxerga, segundo, o pessoal está de porre, mas não é esse não. Não é esse não. É outro esse, cartão. Meu cartão. Tá. Por favor, à disposição. <risos> <risos> Marcelo já tem. <laughs> É, é o meu cartão. Nunca, tá escrito o nem... meu cartão. Ele fala que ele dá pras pessoas, as pessoas. Ô, oh, obrigado, xinguado, guarda, guarda, a hora de é, ver é, Aí chega em casa. Meu, quem foi o filho da puta que me deu o meu cartão? Ele trola, galera, o meu cartão. Olha que maravilhoso. Toma aqui meu cartão, cara. a pessoa põe. E depois... você anda com isso aqui direto. Direto. É. Meu cartão tá aí. Que maravilhoso. Tá escrito meu cartão. Meu cartão. Só, né? meu cartão. Maravilhoso, Muito meu. Mas é. é o Gito. Chiquinho. Eu gosto daquela, eu vi o, eu gosto muito de seguir o chiquinho no Instagram. Porque você agora bolou a série de contar histórias, né, Chic? É, porque isso, isso mais é ou menos. Bom. Isso Foi, é, é maravilhoso. Eu, eu, eu voltei um pouco para o Instagram por causa. Do, eu, eu, eu não posso contar para vocês, porque é um, eu assinei um contrato de confidencialidade. Viu o que eu falei? <laughs> é a primeira vez. Assim, eles, e são os dois que ficam me controlando. Entendi, não entendi. Pra nada. Então, eu tive que voltar para o Instagram. Perfeito, tá certo? perfeito. E aí, eu, eu conta aquelas histórias, todos que eles são os responsáveis, né, a Júlia e o Gustavo, e, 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 mas é, é, não foi uma coisa que eu quis voltar, mas... Sim, sim. Diverte... Mas é. todo mundo pede, né? É muito não, divertido, Chiquinho, é muito legal. É muito legal são né? histórias reais que eu não vai acontecer na vida de ninguém. Bola. Por exemplo, olha a trollagem que ele fez com a Alta Sociedade de São Paulo. Eu amei essa. Hum. Ele tem um prédio na Paulista. Certo. Que quem ocupava o prédio? Primeiro lugar. Ah, era a Lavarie. Varig. Então, a Varig pediu autorização para meu pai, porque tem um cimentão na frente. Né? Uhum. Então, para colocar a Varig lá, então, era Varig em branco com fundo azul, azul. com as letras. Perfeito. Então, todo mundo chegava assim. Você trabalha no prédio da Varg e embaixo esse edifício caro desse tamanho, da letra do V do Varg, entendeu? Tá. Então, eu falei assim, porra. Todo mundo achava que era o prédio da Vargas. É, o prédio da Varg. Daí, um belo dia, o... não vou me lembrar o nome agora, mas o presidente da Varg era muito amigo do meu pai. O Rubem Berta, não estou zoando. Rubem Berta. Não, mas e era? Era o Rubem Berta? E era. Era o Rubem Berta? Nome da menina? Faz tempo. É o bicuda. É o Rubem Berta. Não, e daí meu pai, o doutor Rubem chegou meu pai falou assim, Chico, nós recebemos nosso primeiro Boeing, alguma coisa que eu não uhum, vou me lembrar uhum. agora. E, e ele falou assim, não, e está em Congonhas para é, pintar. Tá. Disse, mas não está em virar Copos Ele falou assim, não, está em Congonhas. Então, vamos lá ver. Aí meu pai, que, Ó, que legal. adora aviação, é. é, voou acho que até os 70 anos. Caramba. Entendeu? Lá em Rio Claro tem pista de aviação. Sim, tudo. sim. Então, fazia era um assim, transcontinental, era. né? Era um avião Isso, é. que viajava era um avi... Não, era um Boeing, não sei das quantas Você Cê sabe, é, é, Bola, né? um 767, 707 sei Não, não. 707. eu, eu, não acho, eu acho que era 707 707, 707. 707 é. A se... Não, era, agora que eu lembro Era um 707, 707. Bom, Era um puta avião Daí né? chegamos lá em Congonhas, estava o hangar E metade do rabo, metade do avião para fora Com o rabo para fora, tá certo? E tudo branco, aí eu fiquei olhando Aí, enquanto meu pai entrou com, com o doutor Romero lá dentro, né, eu fiquei olhando, fiquei olhando, assim, puta, tive uma ideia. Aí cheguei, doutor me deu uma coisa. Posso fazer uma brincadeira com o avião que não vai. Vai pintar? Não, não, vai, não, eu não vou pintar, não vou estragar, não vou fazer nada. Aí eu fiz um decalque do meu brasão gigante, e pus no rabo do avião. Ponto. Tá? <laughs> daí liguei. Ah, que maravilhoso isso. 143. Três pessoas confirmaram, eu acho, ou 142. Olha a bosta. Vamos passar o fim de semana. Papai comprou o um avião, tá? Uhum. E vamos passar um o aviãozinho. fim de semana em Paris. Então, nós vamos sair na <laughs> sexta, chegamos lá no sábado, jantamos no, no sábado à noite e domingo a domingo, gente volta. A volta chega aqui segunda-feira. E eu, ninguém se bancou, aqui em Congresso não tinha pista para isso, né? Sim, eu, sim, eu, sim. Era, vira, era vira-copos na época, né? Bom, aí um amigo meu me liga e eu disse, ah, mamãe quer ir junto. Dá para ir? É que nem o camarote da, da, lá do número um, lá da... Sei, vida, do é, do Vitor é, Oliva. É, que chega no... no porque é, é, eu sou muito amigo do Vitor, né? E ele eu, é um, lá, querido, um querido. E, e ele trabalhou tá, anos, dez anos lá no edifício Scarpa, tudo, né? E eu adoro ele. bom E aí nós bolamos o camarote número um. Só que o camarote número um era o seguinte, o, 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 o lugar de estacionamento do, da, dos carros da Brahma, tá certo? A gente trocou para o lugar que a, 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 a Escola de Sama faz a... O recuo. Não, o recuo não. É que se, se aquece une. lá. o Se aquece. Esqueci é, o nome. É, o Concentração. Concentração, obrigado. Isso. Que faz a concentração isso. e nos deu dez camarotes. Tá. Como os camarotes tinham fundo para a Brahma, entendeu? Então, a gente usava o... o... Já Escolha misturamos as histórias todo do avião, hein? Com camarote agora. Não, não. Só para contar... É, é, é um a... adendo, um adendo. Ah, um adendo, tá. É, só para contar a história do camarote, por quê é, o camarote, é, o, a, o corpo de bombeiros permitia 900 pessoas por noite. Perfeito. Então, eram 2.700 pessoas nos três dias de carnaval. Certo. Mas se tivesse 900 e uma, fechava o... Dá o, problema. o dava problema. Não, fechava o, o troço. Então, os bombeiros ficavam lá. O relógio, né? Contador, contando, contando. Tanto é que, por exemplo, o, o, a mulher, uma das mulheres mais, inclusive amiga da minha mãe, uma das mulheres mais ricas. Agora São é Unidos, o adendo do adendo. É, uhum. não, só só para contar para chegar no avião, só né? Tô... É, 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 uma mulher milionária, tá certo, foi convidada para o camarote. E com quem que ela era casada? Com a Schwarzenegger. Uhum. Chegou lá ela com a Arna Schwarzenegger. O claro, não... que, que aconteceu? Aí é o Zé Vitor, vai lá resolver. Eu falei assim, mas nem por um cacete, vai lá resolver. Não deixaram entrar. Porque ia passar do número. Eu tinha passado o número, Entendi. entendeu? E depois ainda não tinha camiseta pra ele. Então, puta, então foi, Eu lembro a, disso. Eu, eu lembro que Foi deu um puta abafafá. Pô, mas deu eu bom. Lembro. Aí Aham, tinha que tirar ligado. o Foca barreto que tava ali. Uma... Barreto, barreto. Que... O foco a barreto tem cara, 14 cara. irmãos. O Fo... Ele tava em toca barreto, né? É. O foco era. É o foca era... É mas voltando à história do avião, Não, eu tô contando essa história, porque por causa das pessoas, né? Sim. Eu vou já juntar as duas. Bom, então, liguei para todo mundo, falei assim: olha, nós temos isso. Jantar de, em Paris. É, e tem que responder, porque só cabem 142 pessoas. Hum. Entendeu? Então, vocês vão me respondendo. Então, todo mundo um pensou. <laughs> no avião de papai. Né? É, então, a mãe, <laughs> do, a mãe do, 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 do amigo meu. Não, né, eu quero ir você, ó, Não dá para ir, porque senão não, não, não levanta a voz. Né? Não, mas eu vou dar almoço Ah, tá. É, mas olha, mas que ideia. E foi. Aí, combinamos em, em, encontrar em casa, tá certo? tudo carro, não tinha ônibus, não tinha poronga nenhuma. Aí, o, no hangar da frente, estava vazio, os carros todos lá entraram antes Puta, do, do aeroporto. Olha a lá. bosta que ele fez. Bom, todo um, aí... Vocês é, é, foram é, até eu Estou é, em fila indiana... Entendeu? Todo Como mundo, se né? fosse um funeral. <laughs> Aí eu contratei meu jardineiro, meu jardineiro é o máximo, que ele faz tudo para mim, né? Então eu contratei meu jardineiro e falei assim: olha, você vai para colocar uma roupa de aviador, né? Com, com os três <laughs> negocinhos. Macarrão, aqui, ombro. ombro tudo bonitinho, assim, tal. e você, quando eu estiver chegando, você vem, uma, passa uma água no seu rosto e vem transpirando, apavorado, né? Não precisa falar, só vem tá. Aí eu peguei ele. Assim, assim. Aí um amigo meu virou pro outro e falou assim, deu merda. Alguma coisa deu errada. O cara tá dando bronca no, ah, tá né? ah, no piloto, Tá dando bronca no piloto, alguma coisa deu errada, né? Lógico. Aí eu cheguei e falei assim, gente, vocês não sabem o que aconteceu. Teve um, um problema com a quarta turbina, <laughs> e nós não vamos poder ir mais. <laughs> cara, isso tinha. Isso, cara. A imprensa inteira tinha um colunista social que chama Zé Tavares de Miranda, que estava tirando fotografia. Mano, de... não já não tinha tirado a sua vida, todo mundo. Não, e o brasão no avião, não. Você acha? Não. Não. Caralho! Eu não. fazer uma dessa, não, mas só. Isso, era, isso era 8 horas da noite. Então, o Zé Tavares, por exemplo, coisa que tinha uma, uma coluna na Folha de São Paulo, já tinha mandado publicar domingo. Bom. Então, domingo saiu toda a, a turma a High Society entendeu? indo pro país, entendeu? Dá o um nome aí de que tava Não. aí nessa onda aí, alguém que esteja aí... Alguém Coisa aí, aí, no comando, que ficar que nessa. Porque é. todo mundo se vestiu pra ir pra Paris, montou mala, foi pro aeroporto. Se o cara te convida, você não vai? Eu vou amarradão, ele Chegou e falou, botou o um jardineiro pra brigar <laughs> com o cara. O jardineiro era o um piloto. <laughs> puta que pariu! <laughs> que maravilhoso. O jardineiro, por exemplo... Quer eu, mutar aí? Eu, eu, dá pra mutar se você quiser. Que maravilhoso. Sei, então. Eu mudo pra você. Pode deixar. Pode o que ir. acontece... O, lá no Instagram do Chiquinho, ele conta todas as histórias, cara. É muito muito é bom, é? é muito bom. Não, isso, é, isso é maravilhoso. É muito maravilhoso. Cara. A história isso que ele é entrou com ele o elefante. Ele mandou abrir mais, eu espero que você possa contar essa. Ele abriu mais a porta de uma balada não. muito famosa para entrar com um elefante. Obrigado, querido. Olha essa história, não teve chiquinho. Como é que é? essa parada. Amiga... ele arrombou a porta isso. da balada é. para entrar com um elefante. Não, mas não <laughs> foi bem assim. Como é que é? Me conta direito. A Regina, é que é amiga minha até hoje está viva, né? Era dona de todas as boates do mundo. Sim. E aqui no Brasil fez com Najnars uma boate. Evidentemente o Naj comprou águas para a, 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 a água inteira e manteve a boate. Lá e ganhou uma fortuna com isso, né? Mas fez a boate de regime. E Membro. quando eu fiz 30 anos, ela falou assim, olha, eu vou dar uma festa para você. Eu falei, tá bom. E vou aproveitar trazer o pessoal de fora. Então veio o Alain Delon e a, a mulher dele. Porra, que ela eu fiquei chique pra caralho. Esqueci, esqueci o nome dela agora. Bom, é... Robert Berta. Mati... Robert Berta. É? Não, Mati... Bom, enfim. Daí o que O que aconteceu? A minha namorada era a cara da mulher do Alain Delon, Alice Bueno Teixeira de Freitas. Olha. Teixeira de Freitas. Era a cara da mulher. E o Alain ficou paquerando a minha namorada o tempo todo, a festa inteira. Mas antes disso, o tema da festa era circo. Tá. E naquela época podia os animais, as coisas do lado. Sim, tinha, era permitido. Era, tinha essa coisa que tem hoje em dia. Sim, sim, sim. Aí eu fui no circo Garcia e perguntei, escuta, eu posso alugar seu elefante? <laughs> Porque era do lado, era na, na ponte Eu lá. não estou fazendo nada com o não elefante lá. Lógico é, que pode. É, né? Na claro. Bandeirantes ali, devia ser na Bandeirantes ali, não era? Não, na, na cidade em esquina com a. Sim. É onde é, é, é... é o Parque do Povo hoje, né? Se bobear tinha circa assim, ali, pedaço. Não, Não, mais perto. Não, bem mais perto. Como dizem minha irmã, minhas irmãs, você é de carro preto, com vidro preto, você não sabe nem onde você está. Então, assim, se te largar na cidade. Está morto. Você tá morto, tá certo, tá morto tá porque morto. você não sabe como chegar em casa. Bom, aí é verdade. Bom, daí a, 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 peguei aluguei o elefante e quando chegou <laughs> o elefante lá, eu falei assim: vou entrar com o elefante. Né? Na balada? Na balada. Então todo mundo lá dentro esperando, aí eu entrar. Ah, <laughs> que pariu. Aí veio o elefante, aí não sei lá. Aí, Marcelo, esse aqui que. Não, o outro lá, lá, mais lá. assim. Ah. Eu falei assim: acho que deu merda aqui. Falei, outra vez? Porque tudo que eu faço dá merda, não sei. Eu falei assim: mas o que aconteceu? Eles trouxeram outro elefante. Ah. E nós medimos o elefante. Não entra. Esse Uou. elefante é 30 centímetros Maior. mais largo do que viria. Puta que pariu. Eu falei pariu. assim: Pô, e agora? Aí eu cheguei para a Regina. Como é que soluçou? E ela era meio pirata também, né? Vamos fazer o seguinte, pegaram marrete, tinha uma construção do lado, marrete e arrebentaram a porta, porta pra eu poder entrar com, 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 com o elefante. Aí, pô, <laughs> você entrou na tua festa de 30 de anos com o elefante. Com o um elefante, com um o um elefante de 30 Caralho, anos. Caralho, Chiquinho, você tem com, história, irmão. Que vida pessoal. boa, hein? Fez só o erro, puta Que puta que pariu, né? <laughs> Eu Só já... do avião e do elefante já basta. Não, assim. a do, do avião eu acho Só maravilhoso. Ele falou que foi uma festa. Basta. Todo mundo tirando... Ah, sabe, nossa... feliz, é. que é pra Paris cara jantar. Cara, 707, irmão. Porra. É 707, mesmo. Porra, certeza ponta do Boeing, eu viajei, Eu viajei algumas vezes com o Chiquinho, né? Eu viajei algumas vezes. Ah, é, né? a gente é. viajou algumas vezes. E tem algumas histórias muito legais que eu tentei, eu tentei buscar algumas, tem muitas pra contar aqui pra vocês. Uma vez, cara, a gente tava em. A gente foi pra. Eu não tinha onde passar o Réveillon, tava num ano meio. Avulso pra caramba. Avulso pra caramba, era na época, na época do pânico lá. Ganhava mal, tava sem grana. Aí eu lá. Porque vocês pegavam salário alto, eu ganhava um baixo. Isso, isso, é, vocês... é bem isso mesmo. Aí... Né? Não, a gente ganhava um salário e você não. É de exato, esperar. exato. É isso. É, é isso mesmo. É, é. Não, não, tô A gente ganhava salário e você não. Eu Ele pagava, pagava pra é. aparecer. Aí o que acontece? Convidaram o. o, o a a Marlene e o Chiquinho, né? na época que eles estavam me convidaram para passar o Réveillon em Angra dos Seis. E a gente foi, porque a Natália, filha da Marlene, é muito minha amiga, desde criança, de como minha irmã. Aí eu convidei mais dois amigos, fui eu, Topete e mais os dois Leva amigos. uns dois amigos. Leva os amigos, ele é convidado o da vida. É não, que a não, Natália é tranquilo, não, não Isso é o fim do não, mundo. Não irmão. que eu levei. É, a, a é a que a Natália É a, a Natália você a amiga. quer Você eu ficar puta e se chama um cara. É, é igual é como... o Pedrinho. Vocês chamaram o Chiquinho, eu vim hoje. Não, nós se chamamos. Mas o Pedrinho, você chama, vem ele 42 anos atrás. Ele eu te convidei, seu filho da puta. Se deixar ele dele trás até a Branca de Neve. Tudo. Traz, Aí o que acontece? Mas eram amigos dela também. Aí a gente chegou pra curtir lá, tava, inclusive, a Renata com os filhos também também, os seus e sobrinhos irmã. e tal, tá, exato. A gente chegou para passar, pô, cara, a casa, é... Olha, eu não me impressiono com qualquer coisa, era sim, uma casa sim. absurda. É Cinematográfica. Se eu não me engano, é. tinha 12 quartos e ia, ia tudo para cima, sim. espera, o morro inteiro de casa, uma um iate lá na frente, enfim. Beleza. Cheguei, pô, esse aqui seu quarto, tá, vou curtir, beleza. Chegamos lá, o tinha, uma, tinha até uma balada dentro da casa, né? Um clube dentro caralho. da casa. eu caralho. Eu cheguei... Na, não, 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 não tem noção, não tem noção. Aí, cheguei, pra ir do quarto até a cozinha, eu ia de Bentley. Não, mentira. <laughs> aí, eu cheguei, eu, lá tinha uma geladeira inteira de água. E uma hora eu fui abrir, o um cara falou assim, ó, oh, desculpa, mas essa geladeira é a geladeira de água do Chiquinho. Ah, não rela aí. Não, ele não falou hum. não rela, mas hum. ele... Se, se ele, eu se deu... ele, me ele foi dar, educado. É... Porque era é, toda. Eu... Posso falar a marca? Acho que eu posso. Ele, ele... Sua água favorita, né? Que é. são dos Alpes é, franceses, que é a Evian. É e o de gelo, uma... é o de gelo. Era é. uma geladeira só de Evian e no resto ali tinha as águas as normais. Água de torneira, Torne... Torne... torneiral. Não, não, água boa, tudo, tudo bom. Sim. Tanto que foram, acho que, duas ou três fiorinos que levaram alimento e bebidas para nós, porque o Chiquinho é. queria algumas as coisas especiais lá e Sim. foi tudo ótimo. É. Bom, tamo lá. Aproveitamos, dá uma festa, outra festa. Inclusive, vou até fazer um adendo: Que teve um dia do Réveillon que estava muito caro o camarote, a gente discutindo como é que a gente ia pagar. O que falou assim: pode pegar, vai. Quanto é? Não importa. E pagou o camarote para toda a molecada que tava lá. O camarote aí. era onde? Na, na festa que a gente foi, numa tá, festa que tá, a gente tá. foi. Tá, é. Só um adendo que eu lembrei é, é, é. disso daí. Aí, beleza. Maravilha, tô gastando pouco, Tô no esquema atenção, beleza. Tá. Cara, <laughs> que filho um da dia, puta. fui tomar banho para sair no dia, acho que foi até esse dia no camarote. Não tem água. Putz, não tem água. Como é que a gente vai sair sem tomar banho? Pô, todo mundo não sei como vai sair Puta sem tomar banho. Deu merda. problema com água. Então, e a gente tá lá embaixo meio que discutindo isso. Chega o Chiquinho, tomou banho, hum. bem vestido, tal, desceu. E aí, eu falei, pô, Chiquinho, você tomou banho? Tomei, tomei. Eu não perguntei como, né? Não falei nada. Falei, será? Como sem é que cara tomou banho sem água? <laughs> Fui na cozinha, cadê a geladeira de via? Nenhuma água dentro. Foi o que aconteceu ele encheu a caixa d'água com as águas Evian para poder tomar o único banho da casa. <laughs> é e do caralho! É tomou banho de com de água, Evian. Evian. Ficaram putos da vida. Não da vida. tinha mais água, nenhuma água na casa, só essas você águas. Tomou de banho, Evian. Você toma banho de água mineral, Chiquinha? Não. Não? não, é que não tinha água, na última Não, hora. É. Você pe, pe, ele se salvou. Pega, a pega a bota inteira lá dentro e que eu vou tomar banho. Ele se garantiu, cara. Tava tomou banho de Evian. Eu lembrei, não, eu lembrei. Caralho! E era o seguinte, eu lembro de uma coisa. O Chiquinho. Meio-dia, você via que ele já tinha acordado, por exemplo. Tá. Chiquinho, vamos lá às duas horas? Não dá tempo. Preciso me arrumar aqui. Pelo menos umas é. quatro horas, né, Chiquinho? É, pra se arrumar? Pra se arrumar. É. Mas é tudo com calma. É, é escolher lá a roupa, a roupa correta. Eu, eu admiro muito isso, essa organização. E, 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 que... quem que no dia dos barcos pegou minha roupa e me, me, me imitou? Lembra? Isso aí é maravilhoso. Mas quem Foi, foi o topete? O top... é, foi topete. Foi o seguinte. É. A gente ia em Angra dos parou o barco e lá em Angra para um monte de barco um sim, do lado do outro. Sim. Tinha uma galera famosa, enfim, tinha um pessoal lá e pararam barcos um do lado do outro. Só que o barco que a gente tava era muito grande e não parava do Quantos lado. Quantos pés? Só pra gente ter uma noção. 80, 80. Um, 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 um bote, <laughs> bote, bote, bote. Aí que a gente fez, pegou o bote e foi lá pra balada. Eu falei: "Pô, a gente vai chegar lá, não conhecemos ninguém". Então, já... daí a gente teve uma ideia, acho que foi até o Chiquinho que deu a ideia. Faz o seguinte, topete... Coloca, porque eu já era conhecido, põe a minha roupa, minhas joias, tudo meu aqui, chapéu. ó. Chapéu. Chapéu, tudo, e vai de escarpa. Vamos ver o que a galera fala lá. Chegou eu, num botezinho, bote, chegamos ali no lugar, o cara, opa, foi tudo bem, a gente é convidado, tô eu e o Scarpa. Aí ele olhou assim, o cara com chapéu, joia, relojão puta <laughs> igual, roupa, igual. que não tinha nada a ver com o evento ali assim. Uhum. Uhum. Tinha, mas não para aquela galinha. Paramos tal, descemos. Aí a gente parou, você vai andando de um barco pro outro, para chegar no meio sim, onde sim. é a festa. Uhum. Que é o barco principal que faz a festa. Onde tava todo mundo, mulherados, caras e tal. Aí a gente foi andando, andando, para chegar nesse último barco, você tinha que pisar num barco e molhar o pé. Você molha o pé pra pular no próximo barco. Esse topete, ele entrou no personagem de uma tal maneira que ele ficava assim, ó. Não vou molhar meu pé! Foi, cara, aí, vem pra cá, vem pra cá, escarpinha. Molha o pé! Vem! É não vou não vou molhar meu pé com charuto assim ó eu quero vou dar uma bica nesse moleque ele não ele incorporou oh, yeah, yeah. mesmo oi oh, ai yeah, yeah. os caras. oi oh, ai yeah, yeah. me ajuda aí meu traz aí pô traz aí a gente vai tratar ele bem aqui não vou tirar meu sapato e não vou molhar meu pé os caras começaram a trazer toalha lá de dentro do barco um monte de toalha fizeram uma pilha de toalha assim ó ele pisou nas toalhas e entrou no bar. Sem molhar o pé. Não, sem molhar o pé. E eu contando pra todo mundo, que era o escapa. Uma hora eu tava contando o um negócio, fui, fiz uma brincadeira com ele, me deu um tapa na cara. Você não me corrige! Eu falei, velho, esse cara tá louco! Mas ele, ele, a... ele topegue... aproveitou. Não, ele topegue entrou. Topegue entrou no personagem. Ele encarnou Ai, meu. esse cara. É, é. Meu, Entendi. Ele, do ele tapa, aproveitou. Assim, ele aproveitou o embalo e... Uma puta, tapa. Um e é, tá é, puta é. tapa na minha cara. E os caras falaram assim, pô, se o Iaia tá falando, isso é verdade, Longe, né? Sei lá. Caralho. E a gente ficou lá um tempo, uma hora, duas horas, o barco e tal. Não sei. A galera começou a desconfiar. Falou, meu, esse cara aí, que... pô, descarpa, não é nada esse cara aí, tá louco? O aí tá zoando a gente e tal. Tava dando mais ou menos o um tempo de ir embora, vem um bote... Com o Chiquinho Scarpa. <laughs> Ei, vambora! Os caras. Caramba, é verdade mesmo, meu. O cara. Pô, aqui, lógico. Ele cara... fudeu. Não, tocaram música pro Chiquinho, tal tá? A gente pulou no bote, foi. Bom. Os caras ficou. É inacreditável o que aconteceu. Todo mundo acreditando que era ele e tá? tal. Foi muito engraçado <laughs> isso cara, aí, cara. que maravilha. Foi divertido <laughs> Nossa, demais. Senhora. E você. Nem é temos histórias, né? E você é. festando, você é um cara mulherengo ou você é de boa? Ah! Né? Não, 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 não. Chique. Ah, o Chiqueiro que é uma mulher só. Isso. Tá ah, do momento. Não, mas a Uma falar. da semana. Não, mas o Chiquinho é um, um cara romantizado. A gente sempre né? viu você namorando. Isso. Você casou, enfim. Não, eu casei três vezes. Três né? vezes. E, e, e foi tudo bem. Né? Foi. Foi, foi. mas maravilha. Faz <laughs> história agora. É de é, é minhas <laughs> ex que mania de morrer, não sei o ah. que acontece. Ah! <laughs> agora, ó. Elas morrem, Antes dele é. contar a história, bola, vamos dar um recado rápido pra opa, rapaziada. Opa, opa. Aqui do nosso patrocinador. Opa. Diga aí, opa. ó. PokerStars.net, você é já isso sabe. Aí, eu sou né? fã, hein? Jogo muito. É. Que o Neymar Júnior é. já é craque com os pés, né? Ele é. sabe muito bem. Sabe é bem. verdade. O PokerStars.net é sensacional. E não é só craque com os pés, com, a, com as mãos também no poker, boletar. Tá. O Neymar Júnior é craque. Você já sabia, né? Já é? sabia, agora você. É. Você quer hum. ter essa experiência maravilhosa hum. de ser um grande jogador de pôquer, como Neymar, e também jogar bem no campo. Eu tô super dentro, Bola Eu tô dentro dessa é, aí. Né? Lógico, é o isso, seguinte. É isso aí. A pokerstars.net tem um, um Neymar. Como chama o Neymar? É o kick Neymar Kickoff. Neymar kick É o um Neymar Kikoff. Que é um torneio nocaute. Olha que Onde pesão. você vai avançando em campo até você fazer o gol igual o nosso craque Neymar Júnior. Exatamente. Eu vou é sair do banco. Eu vou sair do banco, vou entrar nessa aí bola. Neymar Júnior que com o of da PokerStars. Eu adoro, eu adoro, vi tem a torcida, é muito legal Não, jogar. É muito legal. É muito legal, é muito, legal. É, é muito divertido. Você parece que tá num campo de futebol e você vai no kickoff, você vai vencendo e vai chegando até o gol. E você faz o gol que nem o Neymar Júnior. É isso aí. Então você Ela vai lá tá aí, ó. QR Code na tela. pokerstars.net E tem o link na descrição do canal, tá certo, Tem, tem, tem. tem. Pokerstars.net. Vai lá. Tá Kick aí, O off. QR Code. É, é muito o... legal. Neymar Júnior Kikoff. Tá lá, eu, eu tenho aqui, ó. Tá tudo aqui, ó. Eu entro lá, você vai ver o Neymar Júnior Kikoff e você participa. É um espetáculo. Boa, a gente poker já jogou Neymar. poker junto, né, Carioca? Algumas vezes foi com a Pokerstars, Rapaziada, Isso. é o melhor legal que tem. Demais, a, gente, a gente já participou desse esporte num torneio. Sim, eu fui muito pra mesa legal. final, você não, lembra? É verdade. Mas agora eu acho que você. Eu vou melhor que você. Eu tô performando bem nesse esporte Deixa eu, que eu só, adoro. Só, só que eu aproveitar o que vocês estão falando aqui, ó. Pois não. Da última ele, vez que eu vim, eu uhum. trouxe o gelado. Prometeu, verdade. E, eu, e fez muito sucesso, Eles gostaram bastante. E eu trouxe de novo. Só que de novo não tinha diet bola. Não tem problema, cara. Então, eu, come, eu trouxe aqui ah, um. De, quê? de quê que? que eu trouxe? De, de trufas. Esse é de quê? Trufas espanholas? Esse Bonitinho. aqui é, é o San Gabriel Bonito, e caprichado, o iogurte hein? com a marina. Hum. O San Gabriel é de cookie com caramelo oh. certo. e o iogurte com a Marina é iogurte com a Marina. Como, que é como, coisa como, de como pobre. chama a sonetaria? San Lorenzo. O que é a Marina? A Marina é, é cereja em italiano. E aí o que, que acontece? Essa, essa... Esses dois sabores fazem muito sucesso lá. O San uhum. Gabriel é em homenagem ao meu filho, uhum. que é o Gabriel, né? Uhum. E o. E o... E, e a gente tem que comer com colher. Ninguém trouxe, né? Pois é, né? eu só estava atento a esse pequeno. É, é, é com a mão É, é, é o um potinho, é, é. né? Faltou cristal. É. Não tem, não tem é. nobreza, é. né, Chiquinho? Não. O cara não traz o, o lugar para servir o sorvete. Pô, a sorveteria é o máximo, é. tá certo? Você foi lá no posto Era de gasolina? O foi. Eu, é o primeiro posto não. de gasolina que cobra o estacionamento, é de lá. É grande lá, mas. Essa é só... Mas. Fui lá. Eu trouxe uma coisa que é. Não da minha se cobre família. estacionamento se você for de táxi. Acontece isso daí lá. Entendi. Ah, é verdade. Tá. Se for de táxi, é, não cobra. Eu não entendi ah, nada. Bom. E de eu Uber fui... também não. É. Não, agora é sério. Eu fui lá, à sorveteria maravilhosa. E digo mais. Os doces. Cheguei lá, tinha um cara, oh, Tava ouvindo o Tica, vim de Guarulhos e É mesmo. É, que é, legal, é. cara. Como San são Gabriel. São, é não. do Morumbi. são Lorenzo. San Mas O sabor certo. é o San Gabriel. Onde é ali na Jorge onsad Onçade. Isso, do lado do estádio do Morumbi. Se você entrar no Instagram, San Lorenzo Gelateria, tem lá. E falando sério, nós ganhamos dois anos seguidos o melhor gelato do Brasil. Oh, legal, e, legal, bom. e agora a gente vai pro Mundial na Itália, a gente tá bem animado. É, o Palmeiras daqui é assim. a pouco também. Vamos no avião do Chiquinho. É, já tem jogo eu no palácio. Eu quero Chiquinho. a audiência do Corinthians, do São Paulo, do... Do, do Fluminense, ah. do Flamengo, que tá todo mundo escutando a gente, é porque aí. tá está com ódio do Palmeiras, não vai ver o Palmeiras. <laughs> é verdade, é verdade. É... Boa. Então tá certo. Chiquinho também trouxe Bom, um presente. Eu Chiquinho vamos um falar. Oh, é, essa, que essa é, isso, é uma champanhe feita especialmente pra mim. Opa, desculpe. Especialmente para mim, cara, que, que o só meus família, amigos nossa. mais íntimos têm. Que é então, é isso, cara? Aí Sério, aí Chiquinho? Ó. Vocês ó. Tomar. É o eu... que é isso? Nossa, o peso. É, é da Fórmula 1, isso é, aqui. E eu ia fazer uma brincadeira, mas. O pessoal da técnica falou assim: você vai queimar todos os aparelhos. Estourar? <laughs> é. Vamos estourar aqui, bosta? Não, não, não desculpa, que queima os aparelhos. Que mas ver, é com o brasão da família Scarpa. Olha isso, que, que coisa mais chique. Cara. Ele me deu uma, tá lá na minha, tá no meu móvel, não tenho coragem é um de abrir. É um blend hein, de Maia. Cabernet com Merlot, né? Coisa linda. Olha que legal! Então você só dá para seus amigos só, essa é uma só. champanhe, não, né? Não, não é um espumante, é, é um espumante. Né? É um espumante. Época, champanhe champanhe tem pode. que ser da região. Da região champanhe. O, o Chiquinho me deu uma e fiquei com dó de abrir. Quando eu contei isso para ele, ele me dá uma por semana. Agora pode ele deixar. manda lá para minha casa. Deixar aqui a champanhe. Aí Você pode abrir, não tem é. problema. Né? Você não vende. Isso é só para dar para amigo. amigos. Né? Pô, obrigado, Chiquinho. só para é. dar obrigado para obrigado amigo. os mesmo. Meus amigos. Oh, muito ó. obrigado, Chiquinho. Pô, uma honra. E você bebe todo dia, Chiquinho? Champanhezinho, Como é que é? Não, eu sou mais da, do whisky, da vodka, do. Gente! Da coisa, um whisky mais gosta, não, né? É. Você é single malt, né? né? É, Macallan. isso. É, McKellen. É. McKellen. Quer experimentar a bola? Hum? Obrigado. Eu, dá, dá só uma bicadinha, só pro. eu. Só ah, um é, é. Você você doce não bola, era. muito doce. Dá só um pica. Você vai não, desmaiar. Não. O bico, o bico. Não, você vai desmaiar a bola. Não, não é assim também. Não, calma. Não, muito. Tá muito doce? Tá doce. Vai dar desmaiar. Não é, não é, é mais suave. Não, mas não dá mais. Não, isso é pra mim. Ah, bom. Hum. Tá que pariu coisa boa. É, saudade, hein, Bola? S saudade, pâncreas <laughs> de porco. O oh. que, que faz? Faz tempo que você não faz alguma coisa, Bola, que você tá com saudade? Transar ah. e comer sorvete. <laughs> não necessariamente nessa ordem. <laughs> não necessariamente nessa ordem. Chiquinho, <laughs> você, você é transador, Chiquinho? Você é transador? Eu não sei se é mulher, nem que se casou três eu, vezes. Eu sou transador, não. Transador. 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 Pô, mas eu toda vez que eu tô com uma mulher, eu dou três por oh, noite. Três. <laughs> três. três. Duas tentativas, uma desistência. <laughs> Mas eu dou, três eu dou. Ah, tamo <risos> junto! Ô <laughs> <laughs> Marcelo, para de começar o jeito e fala. duas nunca a minha vida. Uma <laughs> vez eu dei... Deu o quê? O quê? Calma. depois é, a gente já assustou. É calma, do... é... é. Eu dei um pijama da Disney pro Chiquinho, Puxa. do Pateta. Hum. Aí, olha... Tá se cagando Aí... um pouco. <laughs> Aí, era quase assim... Quase trouxe, quase trouxe. Era um... Um chapéu do Patete, um pijama inteiro pô, deu pijaminha top, né? Foi não. legal. E aí, o que aconteceu, Chiquinho? Deu um rolo, né, esse pijama aí? Deu, porque eu Pode não, falar não, de eu... desse rolo? É, pai, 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 Entendeu, pô, tá. rolo não, pode, fazer, pode, pode. Deu rolo ou deu rola? Vai você, Marcelinho. Não, não, você sabe com mais detalhes, Chiquinho. Meu Deus. Vai que eu falo besteira aqui. Sempre. Não, pode mas falar, mas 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 O que acontece é o seguinte, Chiquinho foi dar uma entrevista, e aí você falou um negócio do pijama, né? É. Na época ele tava namorando com uma... Mãe, Uhum. Aí ele falou, falou o seguinte, ó. Ela gosta muito de fazer as coisas comigo com esse pijama, não foi algo desse? É, tipo? Não, exatamente isso. Não, desculpa, eu estava contando, não estava me lembrando. Lembrou. Aí, eu, aí tiraram fotografia, então ele só faz amor com o tecido de pateta. Bom, para quê, né? É. Pô, perdi a mulher, né? <risos> <risos> o pessoal ia descer ali, ia sair tudo que é lugar. Que eu, presente! Servicida de, de pateta. Eu tenho até hoje, pô. Meu. Muito, muito obrigado. A Por mulher foi nossa... embora, Tô... embora, mas o pijama tá lá. O pijama tá lá. Melhor assim, né? É, ô. Eu... Hein? <laughs> o pijama, pelo menos, tá, tá quieto. O pijama, pijama não enche o saco. Mas hoje, Chiquinho, é. você foi casado três vezes. Você não é. quer mais casar? Você não... não, eu agora decidi. Eu não quero mais namorar, não vou casar e vou saindo com as pessoas que gostam de mim, que eu gosto delas e ponto, acabou. Você então, só vai dar o picote namoro, e vai embora. E, e, <laughs> Picô, e namoro... Picotinho, passa na manjuba e área. E, e, é. e ponto, acabou. Não tem mais namoro, não tem mais, golo, e mais vai embora. Vado, não quer mais não saber. Tá, não quero mais saber. Eu tô. Então, vamos contar para vocês, é vocês sabem que eu tenho 70 anos, então eu não sou criança, não é isso? E Sim. as meninas todas que eu conheço têm 20, 25, 30 anos, então fica até ridículo eu ir a algum lugar com uma Por que é ridículo? Não, eu acho. Então, então você acha não vou... ridículo? Não, com 40 anos Tinha um amigo nosso, que eu não vou falar o nome. É. Fala, eu vou, eu vou contar a história. <laughs> você tem dele? É. Eu vou contar a eu, história. Eu, uma noite eu fui fazer, Bola, um, um jantar espetacular para minha é. digníssima. Eu fui no bareto. Chego lá. Você tava... fazer o jantar lá? Eu e o jantar com a patroa. Ah, é você né? foi fazer. Não, fui claro. eu fui jantar no bareto. Você lembra do bareto? Claro. fui jantar no bareto. Fui chique, né? Uhum. Chega no barê, tal, tá esse tio é. e eu, oito meninas. Eu falei, velho. Que é. que, Soja? Quer que eu, é. quer que eu conte é, lugar, tá mais vivo. quer que eu conte? Porque. Eu, é, diga. Eu, eu, aí uma senhora chegou para ele e falou assim: o seguinte: uh, o senhor não tem vergonha de sair com essas meninas? O senhor não Novas. vê que elas detestam o senhor? Aí tava comendo camarão. Ele pegou o camarão. A senhora tá vendo esse camarão? Esse camarão me odeia. Deu uma mordida no camarão, mas eu tô comendo ele. É. Sabe por quê? É. Que eu, Foi eu lembro quando ele falou Sim. isso aí. Ele falou tá isso aí. Pagando, ele comeu o camarão. Lembro, lembro. Lembro ele falou isso. Ele é, falou, é, falou isso, exatamente. Caralho. Eu vi uma vez, a gente estava fazendo um negócio no, no, um show lá no um Renaissance, ele chegou. Também abriu a porta, não lembro, chegou, acho que de macerato, não lembro qual que era. E desceu ele umas quatro, eu falei, putas caçala, meu? Caçala? Sério, Bola? Porra, irmão! Sério? Desceu, Sério. Ura, é, mas olha, a história dele é muito triste, tá certo? É, é triste, é, é triste mesmo, entendeu? É, é. Que a gente, é. não, o, a o, gente o, só o, acha o, que a gente só vê a só, parte é, boa. É. Né? É. O cara era mais ou menos carroceiro, tá certo? Isso. Virou o maior plantador de um produto do mundo, né? Aí resolveu fazer uma estrada de ferro do norte do Brasil até Mato Grosso uhum. e do Mato Grosso até Santos faria a por sinal quem está fazendo é a Cosan agora uhum. faria a, o governo faria o resto Para transportar grão quer dizer não existia não ia existir mais caminhão entendeu bom o que aconteceu a estrada parou em Mato Grosso tá certo e o governo não continuou a estrada então vamos supor que ele tinha o governo não cumpriu com não cumpriu, a parte dele então vamos dizer que ele tinha R$ mil reais ele passou até mil reais depois teve problema com a senhora dele, tá certo? Depois teve problema Também com o um filho. Não vai ter foi, problema com é, a senhora? É, mas teve problema com todo mundo. Com todo mundo. Que chegou uma hora e falou assim: quer saber? Tchau e E ele pegou câncer. Então, essas meninas que nós estamos falando são meninas que ele nunca teve nada com elas. Então, ele tinha no um, um apartamento dele assim, 20 vestidos e 20 joinhas. Uhum. Então, os seguranças dele vestiam as meninas, ele saía com as meninas, se divertia e a segurança. Depois voltava. Depois voltava Tirava o vestido, tirava a jainha, dava um presente uhum. e tchau e é benção. Então, esse sujeito, eu acho que no fim da vida, né? Porque eu já tinha 80 anos, né? Uhum. Eu tá, lá de 80 anos. Uhum. Né? Então, eu acho que ele fez muito bem de aproveitar a vida Sim, desse jeito. Sim, eu também sabe? acho. Mas a gente uma aproveita do jeito que quer, Às é. Uma vez eu tava... Eu curtei uma história com esse maluco também. <laughs> Engraçada. Você pô. foi uma das meninas? Isso, <laughs> é. Ele se viciou de Não, ele sabia bem, as uma menina que... Ele se viciou de menina. <laughs> Só pra dar um rolê. E eu fui sair com umas meninas eu falei, caralho, mano, as meninas moram numa casa da hora, né? Beleza. E eu desconfiado, mas tudo bem, né? De onde ah, tal lugar, eu falei, tá. Daqui a pouco eu dou uma olhada na... Deram mole, eu tinha uma conta de luz no nome do tio. Puta merda. <laughs> né? <laughs> era, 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 era dele, dele, era dele, o lugar. a conta é. da luz era, era do nome dele. Eu falei, ah, já entendi o bagulho, já entendi, <laughs> é já entendi é? o rolê é. Mas hoje, mas ele tinha um negócio na casa dele que ele dava almoço todos os dias, né? Sugar Daddy, né? Hoje chama que isso. E as meninas é. que não, elas não isso. vão sair com você para fazer sexo, nada disso. Nada. Elas, ah, têm tem... essas meninas são bancadas pelo cara, hum. porque o cara tem ele tem companhia. Uma grande entrevista seria com a minha ex-namorada. A Fernanda Rizzi, porque ela que tem esse site, representa esse site aqui é ela. A representação é dela. É dela. Lá tem as meninas se cadastram, os caras se cadastram, né? É de uma americana, que é amiga nossa. E essa americana deu exclusividade para a Fernanda. Eu sabia que legal. É um bom convite para contar os causos que tem. É, patrocínio. Patrocínio. Muito patrocínio. É, isso mesmo. Da Fernanda Rizzi. Que legal, cara. Lembrei eu... de uma boa aqui, meu. Eu mando aí, boa. Na verdade, boa, é curiosidade. É. Eu não lembro onde a gente foi, Chiquinho. Eu que a gente tava voltando da Europa, alguma coisa assim, que a gente foi do aeroporto de Guarulhos, a gente veio de. Estou chutando alguma coisa. A gente veio de. Ah, é o Pedrinho, desculpa. A gente Pedrinho. veio de helicóptero de Guarulhos para São Paulo. Tá. E aí viemos de helicóptero tal, e eu, quando a gente desceu, eu fiquei reparando, porque o que acontece? Na viagem inteira, o Chiquinho foi dando. É assim, ó. O cara abriu a porta do carro, 100 euros. Agora... <laughs> eu vou abrir a porta do teu carro Sem agora era. pra você. Eu Aí vou abriu. Abriu, na hora. abriu... Vou abrir agora. Quer um Não. café, Chiquinho? É. Quero, peraí. É, é. A viagem inteira. Nem café? Eu queria um, um cafezinho. No restaurante, puxou a cadeira? Oh, obrigado, querido. E ele com... andava, né? Não sei como é. Com o um bolinho fica. Ó, oh, obrigado, querido. Obrigado. Só Mas da gorja. Com toda a educação Sim. do mundo ainda, e com toda ainda, a mu... ainda, ainda, anda, ainda, lá ainda. Lá, <risos> ainda. <risos> Olha só. Ainda. Duzentão ainda. Por que, que vocês acham que eu tô pondo água para ele aqui, ó? <laughs> pouco... Ter... caraca velho. Daí, véio. sem querer de repente. Eu... Ah! Maravilhoso. E aí a gente tava lá na, na, na é. Europa e tudo, cara, ia abrindo o carro, ele, ele alugou um Rolls-Royce lá, Chique, foi super divertido, Bal, foi legal hein? demais. Bom. E aí no hotel, enfim, tal, tudo tava tava com mais gente e tal. E na volta foi, será que vai dar 100 euros pros caras aqui, né? Descendo de helicóptero. Aí o cara abriu a porta de copo, 100 reais. Fica com é. é essa mágica que ou ele tem um bolso do euro, um bolso é, de real. Deve ser isso, cada deve lugar ser isso. E aí foi, e aí o cara. E aí eu acho que a galera. Porque ele tava toda hora de helicóptero, se ligou, né, nisso aí? Lógico. Claro, é. lógico. Então, Imagina a treta para abrir a porta. Né? Não, é o mesmo a não é o mesmo cara que busca a gente lá em cima e leva a gente lá embaixo. É. É um é, que é, abre a porta é, do, é, do, do é, é. helicóptero, o outro abre busca. a porta da escada, o outro abre a porta do elevador, o outro busca lá embaixo e o outro leva até o carro. Já Passa foi um... mil cruzeiros foi, né? Exatamente. Já vai mil cruzeiros Você entendeu? Pro então assim, a galera vai se ligando nos lugares e vai fazendo tudo. Oxi, oh, aí, sujou aqui, ó. Não, é, não tem nada sujo, mas o cara é. mete essa. Mete mas, isso, isso, isso é uma bicha. Mete um curling <laughs> na hora que ele vai passar a bola. É, é agora ele pode com a vassourinha. <laughs> Ela vai com a vassourinha, meu. É isso. Mete um curling. Mas é muito é. querido em todos os lugares que a gente vai. Porra, Chiquinho. Né? também, só... caralho. Também Porra, não. tá que é. pariu. Não só por causa disso. É não, mas não, não, claro. E ó, uma coisa que me admira muito é que o Chiquinho ele ajuda muita gente e é. não fala tipo assim é um negócio fala, dele ele ajuda sabe, é. isso não é muito mesmo. legal cara muito bacana mesmo é. que legal cara que legal muito. eu fui na sua casa essa semana retrasada que eu contei aqui né a gente foi lá bater um papo enfim e aí a gente tá tomando um gin conversa vai conversa vem eu olhei tinha uma, uma bengala toda num, num, num lugar assim ó todo especial com uma luz uma bengala muito bonita preta eu falei, caramba esse... que bengala, Pô, bengala linda cara o é. que, que é isso aqui Pode pegar pra você. Eu falei, como assim? Vamos As botar como... tá, <laughs> tá em... tá tá a de... Tá em destaque, né, meu? É, é, é. Ele é, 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 me é, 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 deu a bengala. Olha isso. E ele me ensinou. que, que louco, é uma caveira. Que era, era uma bengala pra se defender, se defender né, é. Chiquinho? É, Eu é falei, mesmo, Chiquinho? Assim? É. É, é, porque ela faz isso aqui, ó. Pode mostrar, te Claro. Ó, tem uma você... entrega que você pediu, tem que dar o um código aí pro, pro pessoal aí. Você pediu alguma é, coisa pra entregar? Ó, aí? Você desrosqueia em cima. Olha, tem uma faca. <laughs> Caraca, pra velho. Pra você se proteger um tempo, tempo atrás, né, enfim. É, você andava com a bengala, é, se viesse te assaltassem. Você... Como eu sou mais tranquilo, eu tô passando requeijão no pão com ela lá em casa. <laughs> Cara, que louco! Não, meu. e agora eu não consigo nem montar o pedestal que tinha na casa dele, na minha casa. Vou ter que pôr em algum outro lugar. Eu pensei em colocar meio que num quadro, assim, porque Ô, essa daqui bonito, tem uma história meu. muito legal, né? Meu, essa é o quê? Do seu avô, do seu pai? Essa não, aí, não, não, eu comprei meus. Você comprou? É, mas eu tenho uma história do, do pânico, porque eu tenho um grande amigo, que é amigo de vocês também. Quem? O, o Tutinho? Maurício... Não, o Tutinho é... nasceu comigo. Né? O Tutinho então, é seu amigão, né? É amigão desde de criança. Mas o, o Maurício Meirelles. Ah, o Maurício Meirelles. Maurício é maravilhoso. Olha, ele é o máximo. Eu ele fiz, é, ele é. No, no dia que eu fiz um, um, uma reuniãozinha lá em casa, política, né? Então, tá, eu nem me lembro mais quem era, mas... Uh, uh, era o André Matarazzo não sei quem, sei. não sei quem e cada um falava no durante microfone. Um, um microfone durante um tempo né? então falava que ia fazer isso, ia fazer aquilo e tal. de repente surpresa, gente, o Boulos o Guilherme Boulos então o Boulos foi lá falou, puto o André, falou assim Chiquinho, você tá ficando louco, como é que você me convida o Boulos, eu, falei, eu, eu nem sei quem é o Boulos esse cara aí que tá, tá falando é o Boulos, meu Aí o, o, o não sei quem estava lá, assim, Chiquinho, você está ficando louco? Pute. Vai lá, tira o microfone dele. Quem era? Maurício Meirelli. Maurício Meirelli. Mas ora, foi tão. Ah, mas... E ele sabia. Você trollou. Não, ele, não, ele sabia da reunião, entendeu? É. E falou, vamos fazer isso? A ideia foi dele também, né? Vou fazer, vamos fazer isso aí? Vamos. Puta, a hora que ele entrou. Que viu? maravilhoso. Nossa, ninguém, ninguém imaginaria que seria o, o Maurício. Mas em compensação, eu, te... ora, eu nunca tive uma, uma falência, uma concordata, eu nunca entrei num banco, para vocês terem uma ideia. A não ser o meu. meu, o meu o meu como é que chama o banco era meu etc., uhum. mas eu, eu nunca tive um cheque devolvido nunca tive uma greve nunca fiz mal a ninguém mas eu só tenho processo de ex-mulher entendeu que já, ex é mesmo. já ganhou com esse já liquidaram com exceção tá hum. certo uh, desse senhor que nós estávamos falando aqui agora uhum. né? ele me convida pelo pânico tá certo Certo. Pra fazer aquele negócio do computador. Esqueci. Puta, facebullying. Puta, facebullying. Face é. Puta, o Maurício, Eu olhava pro Mauri o Maurício, Maurício filho da puta, né? Então, é. Mas é. vem que nós estamos começando aqui, vou. Fui. É, né? Ele fez uma o aqui filme. também que tá dando meio uma merda. Mas, né, você, pô? Tá... É. Bom, daí... mas você também é louco, hein, <laughs> Não, daí ele ligou pro Danilo Gentili. Danilo. Danilo. Então, eu fiz uma ponta no filme do Danilo, tá certo? Que... Aí ah, tinha uma história pra contar na novela. Né? Fiz uma ponta no, no filme do Danilo que eu entro e saio. Quer dizer, a ponta... Bem demorar. ponta mesmo. Um, é. É, é, três, muito obrigado. Uns três... Ah, não, sim, não, sei nada. Fibrinha. Obrigado. E, e três segundos demorou aquele negócio. Obrigado. Não, não, obrigado. Você me Você faz tá? comer sorvete e não vai tomar meu café? Vou grana. tomar, é, vou rapaz. tomar sim, viu? Meu vou café tomar. especial. Bom, então, o que, o, que, o, o, o que aconteceu? Subiu no palco, tá certo? Ele ligou pra, primeiro é. eh, para o Danilo... Tá certo e o Danilo ele chegou para o Danilo é, o Chiquinho está fazendo uma vai fazer uma ponta no seu filme tá certo e ele está pedindo é, o meu que era eu né tá certo falando né e meu empresário está pedindo um milhão de reais puta vida aí o Danilo pegou na hora né e esse, tudo, esse, tudo escrito né não pegou hora, disse, não um milhão não dez milhões. Então, 10 milhões. É pouco, então, exemplo, então, aí é. tu me deu risada, você tá, papá, plateia, né? Tinha plateia, tudo isso. Aí começou a ligar para o Otávio Mesquita. Todo o pessoal que eu conhecia. Para você, Ligou para mim e exato. falou que você estava quebrado e estava precisando de dinheiro emprestado. Eu falei, é, isso aqui é trote. É. Ah. Isso aqui é trote. Óbvio. Não, mas todo mundo pegou trote. Aí ele ligou para um médico plástico. E o médico falou assim, mas que honra falar com, com, com o senhor. Cônjuge. Não sei o que. Ah, é, o que o senhor quer fazer? Ah, eu queria dar uma reformada geral no meu rosto, Maurício, né? E como é que faz? Eu falei assim, não, o senhor marca comigo. Não, mas eu quero saber quanto vai custar. Sim, sim. O senhor, mas o senhor quer fazer tudo? Quero fazer tudo. Então vai custar 250 mil reais. Está fechado? Maurício. Está tá fechado. fechado. Puta processo. É mesmo, o é. cara entrou com um processo contra mim, contra o Maurício, contra o Pânico e contra a TV Bandeirantes. <laughs> Aí o Johnny me falava assim: Chiquinho, eu já não falei dez vezes para você, para não falar bobagem na minha televisão, pelo amor de Deus, porque toda vez que você fala alguma coisa, tá a, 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 eu, eu tenho um departamento jurídico só para você aqui. Entendi. Você tem uma ideia. Então, tá de jogo, eu recebi aqui ontem... <laughs> <11. risos> então, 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 pelo amor de Deus, toda vez que você vem aqui, eu, eu fico tremendo de medo, entendeu? Então, é. boa conclusão: o cara é moveu a ação mesmo contra a gente. Sério? Não. E estamos tá, ganhando, mas vamos ver o que, que vai acontecer. É, ganha. E o Tutinha, meu? O Tutinha foi teu amigo? O Tutinha a gente adora, o dono da Jovem Pan. Não, é o Ele é E o Emil? Como é que dá, é, tá, Chiquinho? É, é, <laughs> o tá tá é que dá, Emil? Tá legal? É que é a família inteira, né? É somos de Pai, gente boa. avô, entendeu? É, Seu é, tuta, é maravilhoso. É. Desde a época. Você era a truta da, dele nas... da balada? Você era a truta do Tutinha da balada? Não, eu não peguei porque ele casou muito cedo. Ele porque casou eu, cedo? e é, é, daí eu não, não peguei essa fase. O Tutinha casou mais que a, a Gretchen já também. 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 <laughs> também. O Tutinha. Lê, ta... o amor, <laughs> o Tutinha ta... o e você, ó, estão ali. Fábio <laughs> Júnior. Não, o Tutinha tá muito Tem uma galera, É Fábio Júnior. Ele casou três. O Tutinha casou umas dez já. enquanto. aí o Tutinha teve tanto problema com mulher, sabe? Nossa senhora, graças a Deus que acreditar é tá agora. A gente brinca é assim: meu máximo. pai casou sete vezes, cara. Não, o seis, seis. Casou seis? É, seis. É. É. Porra, também, agora, parabéns, agora tá na sexta, hein? né? Agora tá na sexta. Pô, parabéns, Não, Calma, é agora. Dessa. Parabéns pelo café, hein? Uma Gostou? Delícia, Eu pus gelato delícia. no meio, ficou bom, hein? Viu o cafezinho? Aqui o café é de qualidade, Chiquinho. Ó. Pra parabéns. receber uma pessoa do teu naipe. Obrigado, obrigado. Tem que ter <laughs> garbo elegante. Obrigado, Carica. Tem que ser Gran Cru. Obrigado. Se não, né, um grãozinho especial para receber Muito de uma obrigado, fazenda selecionado. Primeira casca, fica tranquilo. É. é. Você tem empresa de café também, Chiquinho? Não. Agora eu lembro da história do, do suco Del Vale, que tem uma merda na tua vida braba isso aí, hein? Eu, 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 não, eu não tô lembrando aí. Pô, você foi tomar ah, o suco. É. Puta, é verdade. O suco Puta, escorreu é pra é dentro. É verdade, é verdade. Puta, é Essa é. cagada, quase você morreu. Não, mas olha barriga eu tô, eu tenho que operar outra vez. Você quase morreu. Mas, mas por quê, Chico? Qual o suco? Porque eu fui tomar o suco. Eu, eu não sei que caso que <laughs> tava tá na cabeça. <laughs> <laughs> e eu fui tomar suco, suco fui tomando, tomando, tomando. De repente eu fiquei assim, quase que explodiu, explodiu em minha barriga, meu. Caralho, Aí porque ele operou abrir, o estômago, ele foi é, tomar do, um suco, do, o suco do, correu pra dentro. É, e daí eu tive e que abrir vazou. tudo, é, tive que abrir tudo, e daí agora abriu tudo outra vez. Então eu tenho uma Caramba. tela aqui, a tela foi parar aqui embaixo. Ele foi fazer, então, acho que, redução do estômago alguma não, coisa? Não, não, assim? era é tirar é, seis, é, seis metros, eu acho que era, do intestino. Mas de frescura, porque eu não era gordo. Entendeu? Então, nunca como eu foi, faço muita ginástica, foi. como eu gostava de fazer ginástica, nunca eu faço foi aqui douro. Aí você duas foi vezes. tomar o suco, não podia tomar você não podia tomar. Não, não, podia tomar. É, não podia, eu não sabia. Entendeu? Puta eu uma ponta a Sabe você toma um negócio assim? Sem, sem, sem saber. Aí foi uma merda. Aí eu fiquei 62 dias de coma. Caralho, Chico. Entendeu? Aí tu me pergunta o que eu vi no Coma Picas. Bosta, né? <laughs> você não lembra de nada. Eu lembro dessa história que você foi tomar um suco sem descompromissado. Isso mesmo, nossa. E escorreu é. o suco para dentro do dedo, com a sua membrana. Teve que abrir, é, o Raul cutaide que me salvou. E, e, colocar todos os órgãos para fora, lavar os órgãos. Colocar, Olha você escuta, e você não fotografou isso? Você não pode? Seria é legal, né? Teve que tirar <laughs> porque é o que, seria legal. aqui. Seria eu, legal. Eu, Falando eu em órgão, que... eu lembro quando você foi enterrar o, o Bentley né? que ia é a história é. de enterrar o carro? Essa história foi, foi que? muito que que bonita, mas você foi muito xingado na época, uhum. né? <popped> Antes. É. Não, isso foi uma companhia, uma, uma, uma companhia de publicidade, tá certo? <sid> que é, queria aumentar foi contratada para aumentar a doação de órgãos no Brasil. Perfeito. O Brasil não, no mundo, desculpa. Tá. No mundo. Tanto é que essa, essa, a, a, o ano passado já ganhou o 16º Leão de Ouro. Entendeu? Que beleza. Entendeu? Pela, pela, pela propaganda. Então, a propaganda... O negócio em resumo, só para saber. A, eu iria enterrar meu Bentley no jardim de casa. Isso, perfeito. Tá? Isso eu lembro. Então, tudo certo. A, a imprensa toda... mas desse, A imprensa não. O pessoal descendo... <laughs> A, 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 a lenha na imprensa, na em mim, né? Da, pela imprensa, e todo mundo descendo a lenha. Aí, aí eu falei assim: oh, escuta, acho que você tem que fazer um buraco aí na sua casa, né? Aí eu peguei o, o meu jardineiro outra vez, né? E, <laughs> e, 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 e... Lá vai é, é o do Dom é o, Pedro, é o, é o piloto. Deixa eu, que que eu da bandeira. Não é jardineiro, é o piloto. Bom, daí eu já fez um, um troço de um metro, assim por um metro. Aí passou o helicóptero lá. Eu, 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 não cabe. Lógico que é. um Mandaram para mim aqueles caterpillar. Fizeram um buraco. Que até hoje a grama tem um, um retângulo lá. No, até eles... hoje está dentro Nunca Sim. mais Sim. Um isso é um buraco. Vocês não é Bom, daí o, o, o que aconteceu? É, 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 todo mundo me xingou na hora que eu fui enterrar o Casipar com esse enterro, porque existem coisas muito mais importantes que a pessoa enterra que são seus órgãos. Entendeu? Então, isso aqui é só para dizer. Que você pode ser doador. Eu quero até repetir isso. Porque qualquer legal, pessoa, ideia. Qualquer pessoa pode ser doadora É só avisar um amigo, uma pessoa. Um parente. É, não precisa. Não, não necessariamente parente. Sim, avisar sim, sim. qualquer pessoa, aí você vai salvar. Conclusão, teve um aumento em uma semana, 35% da doação de. Pô, hora. vamos aplaudir. Puta e, ideia, é, né, é, meu? E 40% na venda de bens. A narrativa. Na venda de bens também. Não, você sabe que os desgraçados nem me agradeceram? Tô louco. Não, e era pra fazer com uma Mercedes eu não tinha Mercedes então eu falei assim vai de Bentley mesmo aí eu, não, é, nem combate, me agradeceram isso também mas que eu, que eu tinha legal, duas legal, cara, que Ele que foi legal foi fingir que enterrou a Bentley pra dizer o seguinte não enterre o seu maior bem, bem. E que, e que são, seus, são, seus, ordens, são os seus órgãos, órgãos. É. cara que então, é é, ideia legal é, isso é pra você doar o Bentley pra mim né? eu não, acho não cara tem uma repórter de assim tô na fila foi muito foi muito legal muito, Muito essa legal concerto. essa história. E, e agora eu Como que... é que nós estamos de tempo? Tá... Tranquilo, porque te... você está com pressa? Você tem que Não. ir embora? Eu quero fazer pipi Pode, ir, Pode. Ir, lá, <laughs> minha Pode irmã, ir. Minha irmã, minha irmã ir. Fátima, que, que tem aula de etiqueta no Instagram. Fátima irmã? Scarpa. Fátima ela Scarpa. dá aula de etiqueta. De etiqueta ela, é demais. ela, é demais. ela é demais. Então ela fala assim: você <laughs> nunca fala, Chiquinho, que você vai fazer pipi. Você fala assim, eu já volto. Sim. Aí nós estávamos no jantar da casa dela, eu cheguei assim, com licença, eu já volto. A mesa inteira onde você vai. <laughs> então, é, então. <laughs> Não funciona. É. Mas, não, a Fátima... mas é melhor dizer que é pipi do que é número 2 é do do né? Porque vou mijar, é, né? É melhor, porque não, pô, mas é a, mundo... a Fátima uhum. e a Renata estão indo muito bem. Porque a Renata dá dicas de mulher de 50 anos. É. E a Fátima dá dicas de educação. Que você não pode pegar a colher fazer assim. Ah, né? você vai contar da, pra gente de etiqueta. Como é que é? De etiqueta, porque, ah, eu é, a, de etiqueta. A, a, a Renata dá na aula de etiqueta lá, mas de uma surfar. forma bem legal não, mesmo. A Fátima. A Fátima. A, a bem legal. A Renata mas, da Daí, falando. É, <laughs> como é que você põe a colher, como você... Põe... E daí, uma coisa interessante... Vai mijar. Eu, eu vou falar. Te é, te é, te pipi. Tá pipi. Pipi, pipi. Eu vou contar uma coisa rapidinho que é interessante para educação. Tem pedido. Uma tomada. Você põe o prato na mesa, tá certo? Aí você nunca sabe onde põe o garfo, a faca e Então... Você, do lado direito seu, aí eu fui explicar isso pra uma menina, a menina não sabia qual é o lado direito. Ah, mas eu imagino. Eu imagino. do lado direito seu é feminino. Então, a faca, a colher. E do lado esquerdo é masculino. É o ou... garfo ou o guardanapo. Ó, que demais. Com, com licença. Olha só. E vem me aprender. Olha aí, que, que maravilha. maravilha. Eu morri a sem saber. A faca o a meu colher, é já dentro do prato. A faca a o meu é dentro e o do prato. Olha o guardanapo. Ai, na, caralho. Na, é, não, feminino, tem... e feminino, feminino e masculino. Feminino e masculino. Nunca mas... mais você esquece. Garfes, colher, <laughs> é, A gente ser. não sabe mais agora. Não, é garfo, Faques... faca e colher. Facos. <laughs> Eita, que legal. Cara, não, não, não. Você, deve, você deve ter feito Caraca, muita coisa cara, aí. É. Cara, é muito. Porque assim, eu conheci o Chiquinho e virei um que amigo. É engraçado você falar. A gente, você forçou uma gente, amizade, né, a gente? É. Forcei pra caramba. A gente conheceu, eram era putas é festa. Não era o ambiente que o Chiquinho andava. Mas você caralho. sabe que essa época A festa aí, do branco exato, do cinema. Não, não, era outra pegada. Porra. Ele nem vai nessas festas. É, então. E, e, outra, assim, o que, que aconteceu? Quando eu conheci, eu, eu era solteiro, eu tava numa época muito de festa e eu. Sei lá, brincava Tava. muito, enfim. Tava? Tava. Como é. assim? É, hoje não, hoje o cara não é mais... Não, hoje você tá é louco. O Benfá e tal. Né? Não, não, mas hoje mas eu é tô no palco, dele, né? Eu, eu ia pra curtir. Uhum. E aí eu... eu... Você até tirou minha linha de raciocínio, né, cara? Mas vamos, vamos falar, ó. arroba Penfar, segue lá. Aí <laughs> que acontece? Eu comecei a falar com o Chiquinho, eu contava umas brincadeiras. Eu é, advisei nos lugares que ele não ia. E cara. eu encontrava muito com ele, porque a Natália, filha da Marlene, é mesmo muito minha amiga, então a gente se encontrava muito e sempre tava o Chiquinho, a gente acabava conversando e que se criou essa amizade, né? E ele também conhece meu pai, enfim, aí se criou essa amizade. E, pô, cara, às vezes eu vou lá tomar um, tu não mundo... cara, se conversa o quê? Ué, é isso. A gente fica contando histórias, mas... analisadas. Qual é o maior absurdo, assim, que você já viu o Chiquinho fazer? Por exemplo, tem um cara lá... Não, lá... não, tem muito. Não é nem não. pra falar. Ah, então fala uns não aí. Não dá. Não, mas não, pede pra ele. Chegar, é. É, por exemplo, tem um cara da Fórmula 1 que, é o, que o pai dele é o piloto. Eu sempre esqueço o nome dele. O do pa, Canadá. O pai dele é o piloto o não, o filho dele é, Não, o filho dele é do Canadá lá, que é piloto da Fórmula 1 atualmente. Dono da equipe. Ele comprou a equipe. Ah, o, eu sei quem você está falando. O bilionário lá. Sim. O pai do, do piloto. O que não queria ser tá no no tá Eu esqueço o nome desse piloto toda hora. Eu, é, o pai dele é dono da equipe. É isso mesmo. Ele tem autódromo. De... É, isso. É, é. Esse cara, ele tem uma fazenda... Fodida com os melhores gatos do mundo, só pra fazer churrasco pro amigo. Mas é isso, a gente é como se fosse é, um Essas coisas absurdas, então, Tipo, absurdo, vai ter, é. desce o jatinho, ah, o tá. cara monta o Esse lance. Esse tipo de coisa é muito legal. Então, que que. Coisas assim, é... extravagantes que você já fez além do elefante na balada e outras coisas assim. Coisas, que... coisas do Caris... cotidiano. Do cotidiano, nobres, Chiquinho, que eu, que eu lembro assim. Você tá na casa dele à tarde? Vem ah. alguém servir pra você sardinha com molho, não sei o quê. Isso são coisas que você faz quando você recebe pessoas. Não, oh, na é casa de é sempre. Por... Elegante. Sardinha é por conta dele, né? É, é, não é sardinha, que é, eu falei é, errado, é, mas é, aquele. É, sardinha, é, sardinha? Porra. Sardinha tá de já sacanagem. Já né? Já é. que... Saiu sardinha, sardinha na sem carta. É. Aberta. É. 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 Saiu sardinha, sardinha sem querer, mas o que eu quero é. dizer é. é que vem aquele. É, Como é que é o nome do peixe? Os petiscos. Não é o peixe, vem o. Como é que fala quando vem assim o. Esqueci a palavra. A sardela. Sardela, pô. Vem a sardela, o molhozinho. Aí vem, vem, é muito chique, assim, a tarde, a, o dia a dia do chiquinho. Sardinha, a burrata, a burra, vem da onde a burra? burra. A burrinha. Da, tá. Burrata italiana. A burrata vem ah. da... A burra, a burra. O burro vem da é onde? É o pai do Lance Stroll. É o pai do Lance Stroll. Esse cara é também é um extravagante, é. também, absurdo. Mas o Chiquinho não é extravagante você não para é mostrar para os outros, não. não ele não, é não. bem é a vida dele mesmo. Não, o mas cara. Por exemplo, você é low profile, né? É o tem gente que fala é. ele, ele é ostentação. Me desculpa, não, não acho. Não. não, por exemplo, ele tem o um negócio da água lá na Niangra, que ele levou uma geladeira Sim. dele com a água dele. Né? Carne, Sim. você tem algumas coisas assim com carne? Nada. Alguma... Eu Trazer como, de tal lugar? Eu como tudo, bebo tudo e... Não tem frescura nenhuma. Isso é verdade. Não, nenhuma não, frescura. Nenhuma. Ele pode comer bem, mas não, você mas não levar é frescura. Hora, pode... Eu não estou falando de frescura. Não, não, de tô falando de não, não, eu gosto de tal coisa que vem de tal lugar. Uma é. coisa bem diferente ah, que ah, você mas... faz, Chiquinho, que é o que me chama a atenção, não, não tem a ver com comida, mas... As cuecas dele são numeradas de 1 a 31. Ah. Para não repetir cueca ah. durante é o um mês. Não, mas é, é, tem Como uma... Como é que é? é, é ele tem ele uma lógica as cuecas. É, mas tem uma lógica. Veja bem, se você tem seis cuecas, tá certo? E você pega e... Usa a primeira cueca. Manda lavar. Manda lavar. O que, que a mulher fa faz? Coloca igual no mesmo lugar. Então você, Pode as ser três. Que você repita. As três primeiras cuecas, se fi... uma vez, na minha vida, eu abri a gaveta e vi que um terço das cuecas estavam des... Desminguída. desminguídas. E, e o resto, dois terços, bom. tudo Zero. sem usar então, pé. Então, então, um, amanhã é dois, depois amanhã é três. <laughs> é, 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 uma coisa, não não, é uma lógica, entendeu? Não, não, é, é lógico, porra. Além das mas... cores, né? Tem uma joia de cada cor, um relógio de cada cor. Tem tudo não, e uma de cada coisa cor. que, assim, puta, eu sempre achei legal, a gente comentou até. É. Eu ia muito na Leandrine. Leandrine, né? Leandrini, ah, Leandrini. Os irmãos lá são. Eles são, o Maltério, o são maravilhosos, não. enfim. E aí, chegava os carros dele lá. E, puta, os puta carros. Você fala, cara, mas não Obrigado. tem o que fazer no carro. Que o Chiquinho Scarpa, ou ele ia levar, enfim. A gente inventava caralho. Aí ele coisa, mandava boa. bordar no todos os tapetes, isso. em todos os encostos, o brasão da família. Na cueca tem o brasão também. Mandava que eu já bordar, vi lá. tirava os encostos, bordava isso. no tapete, nos, de todos os carros. Boa. Todos os carros tinham o um brasão. Eu falava, pô, Chiquinho Scarpa, ele é, meu, ele vem, ele faz. Não, mas, aí, eu... mas, tipo, mas é uma coisa para você. E para vender, mas... é mostrar... vender? Como é que você vende ah, o Chiquinho você carro com o seu... brasão? Não, não vendo. Você não tira, né? É... Não, ou sem terra, é, é, ou né? Você é, tem é. que trocar. <laughs> ou você tem que trocar o couro, é, né, velho? É, tem véio? que trocar é. o couro. Mas ele fazia isso em todos os oh, carros. Ó, muito legal também. Não quando é, a falei gente puta viajou, cara caprichoso, véio. Na Europa, por exemplo, aconteceu uma coisa engraçada. Acho que era a França. O que aconteceu? O Chiquinho, ele te... você vai me corrigir, Chiquinho, se eu ah, contar alguma ah. coisa errada, mas é que eu vou lembrando. Ele tem uma uma lista das roupas que ele vai usar durante a viagem. Então alguém vai lá, arruma a mala do Chiquinho e faz a lista. É assim. Segunda-feira essa roupa, terça-feira essa roupa. Ah, é tudo por dia. Tudo por, por dia. dia cara, chiquinho tá lá, Essa daqui é quarta-feira, não é meio assim, Chiquinho? Não, tudo por dia, então. Tem a roupa do almoço, a roupa isso. do jantar. Caralho, não, pra Caralho, não ficar cara tempo. Você tem o... leva um container não, não uma não mala. Pra, né? não, não, pra não ficar tempo, Pô. né? Muito tempo pra, pra escolher. Entendi. E a, aí Pô. a programação sempre é certa, né? Então, nós estávamos na, na Itália, no, como é que chama o lado? Lago de Como. Lago de Como. Lembra? E aí, o... E o, ele... o dia da... da Choveu, não foi? Tiki, é, exatamente. O dia que tinha que sair, com o barco, tá certo? Era, a, eu, era o dia que eu ia para um terno branco, uhum. com um chapéu branco, entendeu? Já estava tudo escrito e, a, ali. Tudo escrito lá, etc., tal. Puta, caiu uma chuva. <laughs> e o palhaço... Frio assim, dentro caramba. Do... Frio pra caramba. E o palhaço dentro do barco aqui, porque e não um tinha... Se eu usar outra, se eu usar outra, como é que é. eu faço a manhã? Ah, maneira? você Aí <laughs> atrapalhar. <risos> a sequência. Puta então, toque, esse, cara. E a gente tirava um o sardo da minha cara. eu lá... Mas O até não... É, é inteiro, lembra? O chapéu ficou assim, é que cara... E nossa. acontece ao contrário. Às vezes tá muito quente, aí tá com um palitosão, acho que Não, não, essa é a roupa de hoje, senão amanhã eu me perco. Aí eu não sei nem fazer. Caralho, é, cara. chiquinho é assim mesmo. Esse é é um é exemplar, é um exemplar de roupa. É, é de é, o cara Caralho, faz a comida. Ô, Bola, vamos dar um recadinho pra rapaziada que tá aí é. do outro lado? Vou dar uma dica pra você, presta atenção. agora se liga. Se você tá desnorteado. Tá triste aí. Tá perdido na vida, Tá, tá. Nós temos uma oportunidade para você. 15 Pensa. Academy, né, Boletar? Tá no seu vídeo aí já o QR Code. 15 Academy. Uhum. Se você quer o trabalho certo, o trabalho do presente, o trabalho do futuro, o trabalho que vai durar muito, que tudo hoje é programação. É, pois tudo. é. A rapaziada tudo. tá aí no computador, Fio. adora mexer e... em computador, mas tá sem objetivo na vida. Presta atenção que essa é uma oportunidade única, é a Kenzie Academy. Você vai entrar nesse QR Code ou no link da descrição do canal tá e tela. vai entender. Por quê? Você vai aprender a programar em um ano. E quanto você paga no arranque, Boletar? Ó, você não vai pagar nada. Você fala, ó. não tenho dinheiro. Tô, pô... Não precisa ter dinheiro agora, você vai fazer o curso, você vai se formar. Uhum. 98% dos alunos já arranjam emprego no primeiro mês depois de formado. Isso. E você só vai começar a pagar hum. quando você ganhar de 3 mil reais pra cima. Entendeu? De salário. Puxa. Então é o seguinte: é uma oportunidade. A 15. Pode cortar para é cá, só 15. por favor. É só a 15. A 15 ela dá essa oportunidade para você que tá aí sem objetivo. Porque às vezes você tá aí, gosta de mexer com computação, gosta. Faça esse curso, mude. mude a sua vida, mude a vida da sua família. Oportunidade única. O mercado tem uma demanda é gigantesca. Legal. Não, falavam, carinhoca, né, Carioca, que essa era a profissão do futuro, do mas não é presente. mais, agora do, é do, do presente. presente. Exatamente. Exatamente. Então você faça isso que eu estou te falando. Entra aí, se você está interessado, dá uma olhadinha, entra no QR Code, tem todas as informações sobre a Kenzie Academy, como funciona. Se inscreva agora e você, você não só vai, só vai pagar nada agora. depois que você estiver empregado, ganhando mais de 3 mil reais. É isso aí. Vai. Kenzie Academy. Cara, oportunidade muito legal pra tua vida, cara. Se eu fosse muito você, legal. tivesse afim, vai na Kenzie tá? Academy. Tá aí, ó. QR é. Code na tela. Isso. Faça a sua inscrição. Vá ser um programador top. Detalhe: esse. Top. E, esse, esse. Como é que se diz? É, é, esse, esse esquema de, de educação é americano. É um processo sim, americano. Sim. Então você. É espetáculo. A é, é espetáculo. É o seguinte, meu irmão. Vai aprender. Não precisa ter dinheiro agora. Não. Vai se formar. Quando você tiver empregado... Vai ganhar teu salário, 3 mil reais pra cima, você, você começa, começa a pagar, a pagar o, curso. o teu curso, tá bom? É muito legal. 15 Academy. Rapaziada. Mude a sua vida. O salário tá bom, a demanda do mercado. Tela, tá quer recorde na tela Quer na tela e aproveita. Tá lá, Ticaracati Cash com 15 é Academy. demais, cara. Mude a sua vida, vai na nossa. Tá certo, Boleto? Boa, boletão? boa, carinho. Um abraço mandou pessoal bem. da Kenzie aí. 15 é demais, Parabéns. cara. É uma, demais. é uma iniciativa bacana, porque. Nossos parceiros aqui tem que fazer a diferença na vida das pessoas. É isso. Boa. Beleza? Bom demais. Chiquinho, eu quero saber das nights paulistanas, dos bons tempos. Mudou muito, né? Mudou muito. Você era molecão. Tinha. Uma vez nós fizemos um. Ah, deixa eu contar só a história da Eliana, será que pode contar? Pode, pode. Aqui você pode contar o que você quiser. É que o Marcelo me lembrou da história. Eu moro numa casa da qual eu nasci lá. Então ah, você nasceu naquela casa. Ah, e eu não posso fazer horóscopo, porque meus pais se distraíram e não puseram dia, a hora que eu nasci. Então, eu Entendi. não tenho... Você não o, tem o horário. Mapastral. Então, mapa eu, não tenho, eu não dá para fazer mapa astral. Então, eu tenho um tal de João Bidu que fica me ligando aí, quer fazer só mapa astral. Eu não dá, porque dá não sei... Liga para Mônica, Bidu. É, é, é é não sei a é. hora. Liga é. pra ali. Eu não sei é. a hora. Não sei a hora. Bom, o, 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 o que aconteceu? A minha casa do do lado da minha casa de, de muro é o consulado da China na frente é o Congo Angola à direita Portugal Chile México ou seja só tem embaixada Sim, só tem consulado, só consulado perdão consulado. só consulado e aí a minha casa sempre teve árvores gigantes na frente que minha Sim, mãe não queria lembro. que não queria que mostrar a casa entendeu aí quando eu vi aquele tudo oh, a China tem praticamente 60 pessoas trabalhando lá com eles então eu fiquei amigo do pessoal, falei assim, uma coisa, eu vou cortar todas as árvores. Então você passa na minha casa, você... ninguém acredita, porque não tem nada, não tem uh, uh, segurança, não tem árvore, não, não tem, tem, tem bolufas, mas tem a segurança de todo mundo. Então, entendeu, bobeou, entendeu? na casa do lado tem 60 chineses é, lá. Chineses, ah, é. Guarda, quem, tá, quem vai ser? Se né? Não, você tem mais. É só um, um fato gozado antes de eu contar a história. Uhum. A, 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 ela tem um lago. Conso, é, Conso, né? Ah. E a Conso tem um, um lago com carpas. Sim. Então, com uma cachoeira, com, com ponte vermelhinho carpas. e tal. Com e os aí, carpas. Uma cegonha veio lá do Iberapoeira, foi lá e pescou uma carpa e pousou no muro, o muro eletrificado deles. Né? E a carpa, e saiu voando, e a carpa, e eu estava na janela do meu quarto, e a carpa caiu no meu jardim e começou a bater, né? Uhum. Aí o, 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 o jardineiro, o, povo, o, aí, o cara, piloto é, do o, o, ficar, o... o piloto do avião. O piloto do avião chegou então, e falou e assim, falou assim ah, deu um berro lá para os chineses, né? e vieram quatro chineses e começaram a catar a, a, a carpa. E estava é, muito gozado, pena que eu, na hora, não tive a ideia de, de filmar, filmar, né? É. E o Ademir também. Aí param dois carros de polícia, e no primeiro carro de polícia uma moça dirigindo. A moça abriu a porta, saiu com a mão na, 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 na arma. A, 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 com a mão na arma. Eu, eu falei assim, nossa, quando a moça é com a mão na arma? Eu falei assim, gente, gente, a China está invadindo o Brasil. Sabe o que a mulher falou? Vamos pedir reforço. Ah, <laughs> Pede reforço. Meu, a mulher é, ficou é. tão brava como eu. falei assim, mas não vê é que eu estou gozando. Você... É. Uh, quatro chineses. Um, uma, é, um peixe muito. Uma um carta, é E eu, eu, do mundo... cara. cara, bom, eu vou contar eu essa história porque eu tinha um complexo muito grande. Porque todas as casas têm bandeira. Tá? Bandeira do seu país. Uhum. E a minha casa uhum. não tinha bandeira porra nenhuma. Então, o que eu fiz? Eu desenhei uma bandeira, pus a, o brasão dentro, pus a bandeira, um pouquinho mais alta, o, o máximo do que o, o consulado da China, só para uhum, encher uhum. né? Só para provocar. E pus, pus a bandeira lá. Bom, o pessoal passa, fala assim, consulado do que quer, ninguém é? responde, nada disso. Eliana <laughs> vai fazer o programa dela. Eliana, é. Eliana. Eliana, ó. Não vai brigar comigo. Beijo, né? então, Eliana. Beijo, ela Eliana. Ela é demais, cara. Eliana é demais. É, fizemos ela. um trabalho com ela esses dias, né? Ela. Foi, Gente, foi, foi, foi. Ela. ela é o máximo. Eu sou apaixonado por ela. ela por, é. por isso que eu tenho a liberdade... Quem não é, né? É, não, eu tenho a liberdade de contar essa sim, história. Sim, sim, sim. Porque é, é o máximo. Daí ela chegou para mim, foi lá no jardim na, na frente e viu a bandeira assim. Ô, oh, a bandeira da sua família, assim, é... E você asteia e desasteia. Até hoje eu não descobri não se Eu vou perguntar para a minha professora. Tá de certo, português, tá tá, tá Desasteia. Desasteia. Tá certo? É. Neologismo, vamos embora. Aí desasteia a bandeira todos os dias. Eu fiquei olhando para. É, é o tal negócio. Não estou dizendo da Eliana. O, o, o repórter faz a pergunta meio errada, eu respondo meio absurdo. Eu, meio absurdo, é meio eu respondo. vem a bola, eu chuto de volta. Sim, então claro, então saem as barbaridades tudo que eu falo, mas alguém começou. É aí que sai. Mas alguém começou. Bom, eu, eu, falei assim, eu falei assim, sim. E toca o seu hino? Toco. Você ponto, tem um hino da família? Da família, ponto. Uhum. Eu falei assim, ela virou pro, produtor, falei assim, produção. Amanhã, todo mundo aqui às 7 horas da manhã para vestir a bandeira e tocar o hino. Até logo, tchau, um beijo, pegou e foi embora. É mesmo. Eu fico com uma cara de cu, falei assim, puta, e agora? Passei <laughs> a noite inteira. Ah, não. Virei pro Marcelo, <laughs> o outro lá, lá oh. fora. Então, o, o, o Marcelo, me diga uma coisa. Qual um, um, um instrumento fácil? Eu comprei uma corneta. Não é bonita a coroneta? Bonita, Marcelo. aquela corneta. 420 é reais. Não. Uma coroneta mais <laughs> é linda, mais linda não, mesmo. Se você amor. não fala o preço, você acha que é mais E calma. provavelmente não. botou o jardineiro, Certeza. né? Certeza. Certeza. Lógico daí eu cheguei chama-se Ademir né falei assim Ademir é, é, você vai fazer um favor é, deixa, depois me lembra da, vod, é, da vodka, da do Jim que tem a história do jardim tá bom conta. A, a daí o, o que aconteceu você Ademir vamos ah perdão passei a noite inteira procurando uma música que, um, um hino que tivesse só uma corneta achei uhum. então eu falei assim eu acho que não vai fiquei com medo de dar rolo, esse negócio de direito de, autoral, direito, autoral sim, etc, sim, sim, sim. mas graças a Deus e, essa vez não, não deu, deu. Então o Ademir ficou lá. Você né? soltou. E eu com a caixinha de som uhum. da tabela atrás da coluna, né? Mandou. E a minha governante subir na bandeira. Ah, cara, é e descendo a bandeira. Cara. Ela repetiu o programa seis, de vezes. De... Seis, seis vezes. Seis vezes? Seis vezes ela repetiu o programa. Seis de... vezes. De... Deixa eu me inverter aqui. Uh, aqui. Seis vezes. O eu... que, que você fez aí? Não, aqui você tem que estar tá com o rosto, o microfone tem que estar tá atrás, você não dá é. sombra aqui. ó. É. Aí assim. Magrão. Pronto. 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 Aí. Uma grande foto. <laughs> Obrigado. Cara. Mas, entendeu? Então, daí a. a, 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 a repetiu mais o trabalho que me deu. Cara, você eu, tinha eu, que eu... ter um programa de TV teu. Gente. É, não, não, isso é, é pra faz... vocês. Que não, mas são você faz. O, o Maurício te entrevistou várias vezes. Amanhã é Maurício Júnior aqui, É, amanhã tem Maury, Júnior. Essas coisas que você faz, cara, é sonho. Eu queria muito ter feito é. Um, é. Um, um trote do avião. Não, é muita criatividade. É muito caro. Da bandeira cantar o hino. Acho que dois anões, não, né? Pode, pode. Por que não? não? Deu pepino lá atrás, né? Deu. Deu Deu. Deu. Ele que sabe. Deu pepino? Ele que sabe. Melhor não. Melhor não. Ah. Ó, Mandou o quê? melhor, não quando, melhor eu não, quando eu trabalhei no Gugu, é. eu trabalhei um ano no Gugu, logo depois sim, que sair do sim, pânico. Sim, sim, E eu trabalhei no Gugu, e e aí a gente acordava personalidades. Saudoso. E gole. a gente, numa reunião de pauta, eu falei, oh, e se a gente acordasse Chiquinho Scarpa? Não, Chiquinho não dá. Não é possível entrar na casa dele. Não, peraí, pô. Eu conheço. Conheço todo ele mundo. É meu brother. Eu, dá pra entrar. Se amigo do Chiquis, cara. Ninguém acredita que é, você é amigo é, do Chiquis, cara. Eu falei, sou, pô, vamos, vamos acordar ele. Tá, mas ele não pode saber. E é complicado lá, né? A Como é que você entra na caixinha? Ele não Chiquis. pode saber se ele não, mora sozinho. Mas eu vou acordar ele, exato. Eu vou falar com então, os empregados dele lá, sei lá. Dizendo, não, Não, não mas ele, Marcelo, conhece todo mundo. Sim, desculpa. eu tenho. tudo bem. Mas os caras. E o medo, né? Mas, não, isso que eu ia falar. É eu tô, lógico. Tô dizendo, se fosse casado. Fala com a tua esposa é uma coisa. Mas aí eu falei com a você Natália. É enteada que fala, né? Era só é, enteada, né? Falei é. com a Natália e a Natália falou: meu, vamos fazer. E aí eu fui e a gente armou tudo e eu falei, cara, e era um susto, cara. Era um susto que a gente dava com corneta, com tudo. Eu lembro, é, mas, mas, é, lembra que tem o meu quarto de vici, si, uma televisão que cobre o quarto de vici si, e minha cama. Então, se você entrar pelo quarto de vici, si, entendeu? E eu não tô vendo. Uhum. Tá. É que aí... tem um quarto de vestir. E aí tem um quarto dele. Sim, que tem o um nome, né? É, é o, o closet? De é, ué. Closer. É, mas é que é maior. É, é uma... o closet. É que é, é. diferente, é diferente. É, tem um banheiro. É uma ou casa de vestir, não é um quarto. É, <laughs> é um apartamento de vestir. É. é muito legal. E tem umas passagens secretas aqui que eu não vou entrar em detalhes. Tá bom. Aí, beleza. É isso, junto com a China. É. É. Aí, Aí, <laughs> o... a, a, a mulher gente mulher falou: vamos acordar ele e tal, não sei o que, tudo armado. A gente tinha acordado o saudoso. Roberto Leal? Roberto Nossa. Leal. Cara, o susto que o Roberto Leal levou, eu, eu falei, imagino. gente, a gente precisa tomar cuidado, porque ele <laughs> que Quantos metros é aquela corneta? Não, não, era um barulhão absurdo. Não, mas quantos metros? Era daqui até a parede. Era, era... era três, aquelas cornetonas. Ah, né? tocando, Pô, tocando, comuzela. Eu, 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 eu morria. Morre. Não. E aí, fui eu e o. Foi o Rodolfo? Fui não eu e o Rodolfo. Não lembro, não lembro, não lembro. Eu e o, Rod... eu fui o ET do, do, do negócio, Sim. fui eu. Foi o, ET, o Rodolfo, eu fui de congresso, Foi o Rodolfo, foi. Foi o Rodolfo. Foi, foi. E a gente chegou lá, grande diretor goiabinha. Bom, chegamos goiabinha. lá goiabinha. goiabinha. Chegamos lá, tava na casa dele um monte de gente, e a gente conseguiu entrar. E a gente subiu no quarto e tal. Não sei o que. E falou: meu, vamos com calma, vamos com calma. Que, como eu moro nos Estados Unidos, meu, meu o meu quarto é tudo a prova de som. Não, por causa, do, não barulho. Consegue, por causa Sim, do barulho. Perfeito, perfeito. Então eles fazem o que quiser na porta lá que não Não estão escutando. Né? E a, a, a televisão, que tem os monitores, fica desligada quando estou dormindo. Claro. Entendeu? Então dá, não dá E a segurança nada. já sabia, né? A, a segurança. É. Aí eu falei: então vamos. <laughs> Devia ter avisado os 60 chineses lá, porque poderia é, ter dado é. problema. <laughs> Aí a gente chegou, cara a gente acordou o Chiquinho, mas assim foi um susto absurdo, que eu falei nossa! Meu cachorro ficou em terapia durante um ano Pacheco não, ele vê alguma coisa é o Marcelo de, não, juro. juro cara, é foi um absurdo falou. Isso é tem foda. na internet? Tem na internet fiquei com muito medo. Não, mas medo, o não. cachorro não fui eu, o, ca... o pior foi o, ca... Imagina não, o, o cachorro. cachorro dormindo, entre esses malucos Gritando. aí ele de noiva existe o Pacheco funcionar antes desse susto é e depois, né? Isso a gente é, opa, fazia. o de stand-up lá na Angra, lembra? Isso a Não, gente... Não, esse é o mesmo. É o mesmo, é o mesmo. mesmo. É. A, é. a gente fez algumas vezes no pano inclusive carioca, zoando é. carioca e tal. Mas depois que eu fiz com a mãe da Sabrina... De acordar? É. De acordar. Meu, mas é a, gente a gente acordou ela com cobra. Não. E ela, ela, ela tem Não. pavor. É. Então nós enchemos o chão Porra, Ela abriu o olho, ela falou, é um mangá, caralho depois, depois desse dia eu falei, eu não faço mais isso Porque eu achei que eu ia matar ela Eu achei que eu ia Tô matar aqui, ela é seu Virou um mangá. Eu Puta falei, mangá, Dona depois desse dia Eu não quero mais acordar ninguém É porque é você ninguém, que tá no front cara. ali, é, você vê é, o meu. rosto da pessoa Não. Ela era desesperada cara. E ela viu que a gente jogou uma na cama A hora que ela viu, ela desesperou A hora que ela foi saltar O chão lotado de cobra É ela não sabia pra onde ela ia, cara. E o Chiquinho, cara. Chiquinho, ele dorme tão bem vestido. que dá, o diretor dá pra perceber, O diretor né? chegou para mim e falou assim: Ah, vocês combinaram com ele? Ele não tá dormindo. É? Ele, ele não dorme assim. Eu falei, ele dorme assim, cara. Mas Eles ele acharam que ele tinha combinado. É, ele ele tá tinha em pijama. Né? Aqui, e, pô. e foi muito legal, porque esse dia você abriu, a gente mostrou sua casa quase que inteira. É, foi é verdade, muito legal. É. Foi uma, foi uma é. entrevista bem exclusiva. Foi Chiquinho, mudando um pouco de assunto, eu queria entender: você é um cara da da alta sociedade paulistana, né? Uhum. bisavô aí, foram homens que vieram da Itália, construíram São Paulo. a alta sociedade porque assim, ó, a galera confunde um pouco. Ah, esse cara é rico, ele é da alta sociedade. Não é bem assim. A alta sociedade ela é separada. Tem um... É difícil você entrar nesse métier Sim. que é a alta sociedade. Sim, tem muita é... gente que tem dinheiro que, que, não, não, que não consegue verdade. entrar. Então, já. exatamente, é era, era eu, nesse. Posso, nesse posso, posso dar um exemplo? Por favor. Edith. Nós começamos a é demais, né? Eu, eu vou falar, você já. <laughs> pô, mestre aqui, eu quero aprender. Mas você tem pô. que falar, lógico. É. Ó, é, a, sociedade, chat. a sociedade <laughs> mais, mais fechada do mundo é a sociedade londrina. Então, veja. Quer Londres, ver exemplos? Né? Londres. Então, uh, eu tô achando que é do Eu é, imaginei, imaginei que alguém <laughs> pensou. Londrina, eu falei, Londrina. Enganar. Não, Londrina é Londrina. Eu falei, a pessoa da Gleba é, não tá fala lá. com ninguém. Bom, mas o que, que acontecia lá? Uh, você não precisava ter dinheiro. O que você precisava ter? Ser simpático, educado, ter conhecimento e jogar um esporte. Tá. Então, uh, por exemplo, eu. Uh, meu pai me ensinou a fazer tudo. Mais ou menos, mas eu jogo polo, jogo. Cricket, sim. Cricket era o, o é. coisa. Bom, enfim. Você tem que fazer um esporte. Então, não adianta, por exemplo, aquele, aquele rapaz que casou com a Daena. Tá certo? Ele comprou o Harold, tá certo? Que é a loja da rainha. Perfeito. Tá? Deu dinheiro para todas as instituições de caridade. O árabe lá, o tá Ló do Alfaiate, é, lá. O Dodate. O Harold é a maior loja sim, chique. de todas as mãos. É. É. nem assim. Mata, acabaram matando a Diana e ele nem assim entrou na sociedade. E Não tem uma é. moça brasileira que foi casada, teve o um ponto frio aqui, teve, enfim, uma série um de coisas e tal, e, e depois casou. Com, é dona do banco Rothschild, vai. Uhum. Aí o apartamento pegou fogo, o marido morreu, e ela mora em Londres. Meu, ela dá doações, assim, monstruosas, mas monstruosas mesmo. Astronômicas mesmo. Pelo né? Mesmo que ela é sozinha. E ela não, não consegue entra. ser convidada para nenhuma sociedade. festa. então E não é, tem um porteiro, né? Meio que automático. Isso não, não é um então, cara é, que fala: é, é, você é, você é, não é. é. é, uma, é uma, não, não, uma... não, não, não tem porteiro. É um cara. É, é, um, é, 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 um, é uma quem, confraria, uma Já coisa... sabe quem é quem são as pessoas. E tem um clube lá, que é o clube central, tipo Gallery. Aqui em São Paulo, uhum. que para mim o Geller, por exemplo, foi sem dúvida nenhuma o melhor Mas... clube do Brasil. Verdade. O Zé Vitor Oliva, olha. A, a... Vamos trazer ele aqui, Cê... o Zé Vitor. Ele, ele, ele tem muita história. Hein? Não, se você colocar Ixi. o Zé Vitor e eu. Eu adoro ele. Meu, nós, vamos, nós, nós ficamos aqui uma tarde inteira contando história. Cada história que tem Vamos, eu gente, rapidinho, vamos uma rapidinho, uma, uma, uma história. Ah, ah, eu, eu tinha um cunhado que faleceu, Vladimir. E ele resolveu fazer. Ele tinha uh, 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 agência de automóvel. Ele resolveu fazer uma rifa de uma Mercedes. <coughs> tá. Cada rifa custava mil dólares. Uma pauta sociedade então, para turma... a turma. À tarde, só homens, não tinha mulher. Tá. Aí eu cheguei para o Zé Victor, disse, Vitor como é que faz para apresentar isso? Você apresenta. Eu, eu apresento, Vitor. <laughs> é, <vai lá>, <laughs> então, então, vamos fazer vamos... o seguinte. Bu... Vamos falar com o Google eu Liguei pro Google o uh, Dá para trazer as guguetes lá? Não sei como Sim, chamava, as dançarinas. Da, as daí, né? dançarinas traziam assim. Então, fizemos o, o, o sorteio, né? eu ajudando, obviamente. Né? E tinha uma moça que chorava, chorava. Depois... Do sorteado do carro, uhum. né? Ela chora. Eu falei assim: que tanto você chora? Eu estou assim, sem emprego, a minha mãe não sei o que lá, a desgraça, né? desgraça toda. É. É. Aí eu olhei e falei assim: vamos fazer uma coisa? Você vai fazer um striptease, nós vamos. Cada um dar um lance, todo mundo de porre, tá? Às seis horas da tarde. Fazendo não. bem a todos. Olha não, que não. E legal. daí, a, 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 casaco não sei quanto mas é uns um absurdos né cada peça dava um cada peça dava um mas terminou no no sutiã sim e, na calcinha. E, e na calcinha. Ah, sim. mas daí não terminou porra, não continuou tá hum. certo Matilde <laughs> desculpa contar outra vez a história bom aí termi... porque eu tenho duas Matilde Mastrojod eu adoro Matilde ela Mastres, e eu tenho duas histórias com ela mas sim sensacionais ela é maravilhosa bom daí ela fez sabe o que ela fez ela pegou metade do dinheiro Fez uma fundação para crianças da Santo Orfanápolis. que sei, legal! Com 50%, os outros 50% por exemplo, pagou todas as dívidas dela e comprou uma casa para mãe. Tá? Os caras não existiam naquela época. Então eu fiquei um Quantas peças dela você tem lá na sua casa? Que não me então, então, Eu acho que matou Eu achei bárbaro. Não, legal. Só dando continuidade uhum. a ela, tinha um, um programa do do, do, do de Andrade. Já lembro, lembro, Goulart de Andrade. Pô. Goulart de Andrade, ele é, co, é, comprou um programa na, em Londres, que lá em Londres tinha uma, uma lady é, vestida de camisola, assim, toda chique, e convidava, os, convidava as pessoas para sentar na cama e na cama ia fazendo as perguntas, mas é. ela sentava na cadeira. Uhum. Aí o Goulart falou assim, vou fazer esse programa aqui, vou colocar a Matilde, só que a Matilde vai estar de baby doll, na cama, tá certo? Entrevistando Entrevistando. As Bom, o primeiro entrevistado foi o Faustão. Uma grande grande Que O Faustão <laughs> chegou, deitou na cama, e ela deitou em cima dele. O Faustão não sabia o que responder a pergunta. Pelo... É, imagina. Porque a ideia é essa, deixar oh, o cara. Meu. Sem graça. <laughs> é. Sem graça, é. então você tava... uhum. Eu vi uns três, quatro programas, eu falei assim: eu vou fazer esse programa. Aí fui lá, via... tinham quatro câmeras, né? Então, eu vi as câmeras, o posicionamento das câmeras, então ela. Você batia numa porta, ela abria a porta e você, você entrava, entrava. no quarto. No quarto. Então, bateu na porta, eu abri a porta e entrei no quarto. E eu estava de Rob uhum. E ela falou assim: Ué, quanto você vai. Ué, você não está no quarto? Eu vim de Rob Schumper. Aí eu vi o ângulo direitinho das câmeras e levantei, porque ela já estava deitada, né? Uhum. Eu levantei a tua lençol. lençol. E tirei a roupa, eu tava pelado. Então ela me viu. E eu entrei dentro da cama dela e pus <laughs> um pé em cima dela. Eu falei assim: agora pergunta alguma coisa, Matilde. <risos> <risos> Bom, mas foi assim. Que do caralho. Aí bicho. o que que aconteceu de errado? Sempre dá uma coisa errada. Sempre. Tinha um fotógrafo nas minhas Eita. costas. Eita, fotógrafo, eu sem bunda, eu com bunda, eu sem bunda, eu sem bunda, e saiu tudo que é jornal. Então, te, te, uh, te, te desculpa, eu disse pro curo aí. Eu tava focado nas câmeras. Por isso que seu pai não, não dava parabéns pra você. Não, <laughs> não dava, nem dava abaçada. Eu não sei na... como é que ele deixou herança pra você. É verdade. Hein? Porque o Chiquinho escapa. Causava. É con não, você é considerando o maior playboy do Brasil, né? A palavra não, não, playboy ó. veio com você, o, é, o Jorginho Guilherme. Jorginho e depois eu. Depois não tem é. mais ninguém. É o Jorginho não Guine, tem mais ninguém. Não tem mais nenhum outro Playboy aí? tem bola. Algum Playboy? Tem não, muitos, né? Não, mas o Playboy, Playboy de hoje é diferente. Ah, não. O Chiquinho não falou uma coisa comparar. numa entrevista. Não, não. Eu tava assistindo uma não. entrevista do Chiquinho faz um tempo. E ele falou uma coisa assim. Hoje é muito difícil alguém fazer uma festa que não tenha uma marca envolvida ou que seja para divulgar alguma coisa. Muito uma difícil. festa muito mesmo para receber pessoas só. É muito difícil. Antes, alguém fazer antes, isso. antes tinha E cacete. antes tinha muito, né, Chiquinho? É, Mudou não, muito isso. Festa de amigos, era só amigos, então... Ah, agora você vai numa festa, você tem que deixar o celular na porta. Isso. Fazer, fazer story é, tá com mas... brigadeiro, é, é isso aí. Não, mas, isso, mas isso. É... Ah, tá comendo a pizza. A minha festa é assim, mas tá essa ideia com... é, é boa. Assim. Mas essa ideia é boa de deixar o celular na porta. Não, mas todos fazem. É, hoje em dia. É em assim. dia deixa o mas você porta. entra sem tirar uma foto comendo a pizza, porque a pizza é patrocinadora é. Da, é, da festa. É. Bebendo bagulho. Chegou um cara numa festa é, que eu fui e assim: oh, ô, Tó, quatro picolés. Toto. Falei, o que, que é isso? Faz uma foto aí. Foi ô, oh, meu amigo. Mas você eu não trouxe não seu fazer... sorvete, cara? Calma. É, não não é posso fazer foto com o seu diferente. picolé. Eu tenho uma gelateria. <laughs> ah, então você é artistão. E saiu fora como se eu tivesse. Fica puto. E cara. fica puto. Exatamente. E o que, fica puto. O que acontece? Eu, eu percebi, eu percebi. Quando você falou isso, eu percebi muito. Ó, é muito <laughs> legal pesquisar entrevistas antigas do Chiquinho no YouTube. Tem muita coisa legal, cara. Muita coisa legal. Você já foi em algum tem algum programa que você não foi que você gostaria de ter ido? Não. Você foi em todos, né, Chiquinho? Você tem algum arrependimento? tipo Nunca, nunca. eu digo nunca ter fado alguma bobagem? Nenhum arrependimento. Olha, todas as minhas cagadas eu assumi. Eu sustentei todos os meus pedos e não tenho. Boa, isso aí. Nada, nada. Boa. Nada que eu tenha me arrependido. Nada, mas nada. nem numa amizade, nem nada, nada. Você não Todo tem muito inimigo, inimigo né? Todo mundo gosta de você, Chiquinho. Não, eu não tenho inimigo. É que, Sabe quem é, não gosta é, de eu... você? Quem não te conhece. Algumas pessoas que não ah, te ah, conhecem. Sim, claro. Ah, mas ele não, vem, gosta, é, não é. gosta de, graça. É, de é. graça. Não gosta de graça. Quando vem falar para mim, eu falo, pô, amigo, de chiquinho aquele cara, não sei o que, se acha. Foi, meu, se acha onde? Se acha o cara mais é. Gente é. boa. É porque no é. Brasil é. ter grana é crime, né? É automático. É automático. Quer dizer, vai mudando, mas no Brasil ganhar dinheiro é pecado, pô. Mas é eu tô falando, não sai por aí. Num puta de um carro de 6 milhão, Não. Com a cabeça pra fora, gritando. Ele não faz isso. Eu faço cara, isso com o carro dele. Você ele pode faz. fazer. É. Nós dois podemos até fazer, mano. Se ele emprestar, nós fazemos é. bonito. Eu tô sim, Eu assim, saio né? com a bunda pra fora, é. eu faço o Ele faz, ele vai Uma ele vez ele faz. emprestou, acho que era, eu não lembro se era um Porsche, ele me emprestou um carro esportivo. É, eu queria faz saber um o que carro ele tem. Ele me emprestou o carro e eu fui sair, e falei, meu, tudo bem, né? Fui dirigindo e tal. Não, meta, e era um né? carro muito top. Qual aí carro, eu, fiz... Pode falar? Não, eu não lembro, não lembro se lembra. era um Porsche, eu acho. Carreira? É, era. Daí eu fui sair o... da casa dele. vocês e Ele falou assim, pra... ó, Tranquilo. vai lá, aproveita, hein? É. Faz o que você quiser. E a placa, escarpa, né? A placa do carro. Uhum. Aproveita. Aí eu tava quase saindo assim, os carros passando ali. Cuidado que esse aí não tem seguro. E aí. Nossa, sair. Nossa <laughs> mas me deu, Nossa. me deu um gelo na esquerda. Eu já dava rem. Eu já dava ré. <laughs> já dava Quantos ré, carros você tem, Dá. Chiquinho? Só passando. Eu, tem, é, eu tenho os carros que eu uso. Carro de uso, né? É, de uso mesmo. E é, que são carros normais. Tá? Hoje eu estou com um Ford Fusion, por exemplo. Ó. Oh. Não, não, são os Sim, carros... carros normais, é, e carros não são de, minados, do nada, dia a dia. Do dia a dia. E tem os carros que... Rosóis, Bentley, Ferrari... Você tem coleção? Que, tem, não, coleção não. O caso que eu gosto no fim de semana, dar uma volta, voltar para casa. emprestar. mas no, emprestar, Marcelo. Muito obrigado. Então, mas não ir em, em restaurante. Não, você não vê exatamente. Escola, mas eu mas eu você falo, tem o um carro que você gosta do carro. É, que eu gosto do carro. Exato. Eu entendi. Entendeu? Mas, eu, eu mas tô ele a não sai. Hora. Ele não sai. Não, tá não, não vou para Rua Augusta. É, Augusto. Não, exatamente. Não. A 120 genio. por hora, não. Não, do não <laughs> é, Mas isso eu é sinto legal. que a sociedade. Ainda tem, né? Porque tem um clube, é a Harmonia, o clube? Qual é, é o clube isso, de, de tênis? De tênis. Que, que, ah, ah, que ah, é, ah, é fechado. A Harmonia, meu quarto na minha casa e o Paulistão fica atrás da minha casa. É um clube meio fechado. Meio? Meio não, né? Eu não, sei, eu não sei, eu nunca frequentei clube, então nem. Você harmonia. nunca frequentou? Não, chiquinho? Eu fui é, é, campeão de natação quando eu era criança, pelo Paulistano. Depois uhum. eu, eu fui campeão de tênis também, pelo pelo Pela Harmonia. harmonia né? E nunca e frequentou? Nunca frequentei, eu, nunca, <laughs> eu não gosto. Eu pessoal de clube, porque cê, são o sempre quê? as mesmas pessoas, entendeu? O mesmo papo. Né? Mas, tá muito... E você falou ah, do, não, do, é um dos chiquinho, carros, não. Chiquinho, né? Você falou dos carros, os carros são o seu hobby? Você tem algum hobby? Não, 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 não. Não são. Não. Você, não, mas eu, você não. tem algum hobby? Não, hoje em dia não, mas já, mas teve. Não tinha? já tinha. Qual era já... o teu. Ah, depende da época, né? Eu não vou tá, tá. poder dizer para vocês, mas é, depende da época. Mas não tem né? nenhuma mania, assim, em relação tem... a dinheiro ou não? Não, só no Meira Cueca, mas... Não, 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 em não relação não a, a, a relação dinheiro, dinheiro. Depende de repente ele coleciona selo, sei lá. Não, é. não, não, não. Não sei. Não. Você não é não, eu muito eu apegado, tenho... né, Chiquinho, as coisas? Você não é muito apegado. Hoje o negócio ele me deu, ele não é muito apegado. O pessoal entra nos meus cômodos lá em casa e tá cheio de espada. Entendeu? Mas as espadas, não é que eu fui comprar as espadas. As espadas eu fui ganhando no aikido. Então, cada vez que ah, eu subia que uma faixa, ah, tá. o, o mestre me dava uma, uma espada. espada. Então eu tenho uma, uma dúzia de espadas. Começou não, que bastante. na época que o suco vazou, aí tomou uma ah, espadada. Não, é. não. não. Tomou uma espadada. Não, deixa pra lá. Melhora. Não, é piada podre aqui, mas ninguém já quer. Ele entendeu é. vocês não, mas tudo bem. O que, é. muita, que bosta! Muita gente me pergunta sobre o Chiquinho, né? E perguntas desse, sempre desse, desse sentido. Meu, mas o que, que é? O que, que ele faz? Pô, você vai na casa dele, vocês namoram? Pô, eu tentei, ele não quer. A gente não conhece, então a <laughs> gente tipo, acha que você tem... Coleção de rolex, sabe? O Chiquinho deve ter ah. uns 40 Rolex. Ah. Aliás, eu tô com o mesmo. Não, não, então, mesmo ah, loja é. carioca. Ele, é. só tem, ele muda as não pulseiras, é. né? Chiquinho? É. Você é. vai mudando é. as pulseiras. É isso aí, só vai mudando é. a cor da pulseira. É. E, e é aquela coisa que a gente fala, cara, o cara é milionário, ele deve ter seis aviões, oito helicópteros. Não, não. Não, não, são avião. três. três são três só. Não, o avião é só pra trabalho, helicóptero é, então. é só. pra é trabalho. Não tem é mesmo? Lazer, não, lazer é. o que que Desculpa, Chiquinho. Com a tecnologia hoje, você não precisa estar. 100% nos lugares. Por Exatamente. Exemplo. Mas você vai o quê? Essas coisas de fazenda, mais essas coisas? Não, não, não. não. Hoje, hoje em dia, nada mais. Tudo Nem sai Hoje em dia, quem usa. Você vendeu os aviões? É, não, quem tudo? não. Quem usa os aviões e os helicópteros são os, os funcionários, os diretores, para ver se as coisas estão andando de hora. E agora eu não faço mais isso. Ah, você não então, faz? não faço. Nem então... para ir para Angra, você vai de. Você vai, vai de. Pega o um é, helicóptero? Sempre tem um amigo meu que, que tem helicóptero, que tem uh, avião, que, uh, hélice para descer em Angra. Pra... Que é mais é porque, seguro, né? É, não pode ser jato, né? É porque já. Não, até pode, mas jato tá é mais. É mais, né? Dá um Você estava num lugar legal, no Réveillon, que eu vi os stories, né? Você foi num lugar bem é, legal. É, pois é. A, a, a... Você sabe que eu não o que é. Mas... <laughs> ele, mas é longe. Ele foi, mas não mas sabe. Mas é longe. É, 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 eu só sei que tem 120 quilômetros de praia. Caralho. É lindo. E tem uma casa só. E a casa assim, não é assim. Nela agora. É Alagoas. Eu recebi uma mensagem aqui de um Alagoano dizendo que você estava lá. É isso, ah, é, é Alagoas. Aqui, ó, a é, mundo é o é, é. Alagoano já mandou aqui. O Chiquinho estava é. em Lagos. O que é, Alagoas. é, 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 é eu até que eu não lembro o nome da, do, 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 do lugar? lugar. Eu já, já recebo a informação. É, é, não, já. é um loteamento que só uma pessoa comprou, que é que me convidou para ser para passar, pra, lá, com passar ele. Lá, lá com ele. Eu, minhas duas, minhas duas irmãs e eu, entendeu? E três amigas portuguesas, tá certo? Então nós passamos lá o, o revião na casa dessa pessoa. Mas você pergunta para, por exemplo, o, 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 um amigo meu lá de Marcel, fala assim, escuta, eu quero, eu quero te pegar para você vir almoçar comigo, me dá as coordenadas. Aí eu cheguei para a dona da casa, escuta, quais são as coordenadas aqui? 14 graus, não Não deu. Não deu. Não ah, deu. não pode, porque não pode ninguém lá. É, assim, não né? pode ninguém lá. Então, quer dizer... Ah, então se perguntar, é, é alguma coisa com pirituba, pituba. No esse, eu, vou, esse, eu vou esse amigo eu vou, meu eu vou só passando e para a grande. É, eu, é, eu vou já já eu é, vou descobrir aqui é, já chega a informação. É, mas não vamos cauetear é. lugar lugar bom né. Não é uma região Luguella. é uma região Luguella. então não é um lugar assim. Ah, uma tá. região, né? Agora é, tem alguma coisa, desculpa posso pode ir boleto, Tem alguma né? coisa que você gostei de fazer que você não fez Não escalar o Everest. Não. Eu nunca sonhei na minha vida eu. Sempre fiz as coisas e depois sonhei com aquilo que eu fiz. É que pobre, que é, gente. É, é sonha, né? É. Rico não precisa sonhar muito, <laughs> Não, mas de repente. Você tem que, que trabalhar trabalho. pra danar, né? Não, sim. É, mas é, é. sonha nada o sonho vem de graça, aqui, é. sem nada Fica sonhando. Não, eu tô dizendo, nada, não. Mas eu, ah, eu queria fazer isso, e, sei e, lá. Um, e tive filho, um Chiquinho, Eu nunca te perguntei isso: você tem vontade de ter filho? Já deu? Não, não, porque, olha, pode, ser, minhas, é, algumas ex-mulheres minhas têm filhos. Então, eu já convivi com a criançada toda. Sim, você já vinha com o brasileiro é, de presente. Minha, minha, você... <laughs> Adoro minha, o Minhas irmãs têm filhos. Você convive então. com a molecada. Então, tem a molecada toda. molecada é tudo 40, 50 Bom, anos é. hoje. Né? Seus sobrinhos. <laughs> é, é. sobrinhos. Então, eu vejo tudo aquilo lá e fico vendo você. Que foi o que lado. cuidou de você quando Tamo você estava em coma, não Tamo foi? Junto. o teu sobrinho que ficou... Foi, lá. e morreu. É, ah, o Andrei. Uh -huh. é. Sério? Ele, ele teve um desastre de, de motocicleta Era uma coisa louca. Foi ele que cuidou de você, é, né? Filho, filho da, P, da Fátima é minha da Pets, e minha irmã. Irmã da Petsi. E você pensa em alguém, Chiquinho, já que você não tem filho, você pensa em alguém assim para deixar herança, sei lá. Assim, <risos> o. <risos> <risos> Ué, não, eu vou te falar não, te Deixa que... pra ele, nós dividimos. Cara, é um prazer. A gente, eles, Quando você foi no toalete lá, eles ficavam, eles perguntaram: e aí, mas vocês falam sobre o quê? Cara, a gente se encontra e fica contando história, Nossa, né? Mas, dando risada. Não, eu, eu, assiste o um cacu... pornozão? Não não. não, não, De vez em quando. <risos> não, não. <risos> ah, que não, assiste sair. um pornô e aí. É, não, é, a gente cara. chegou, acho que sete horas, ficamos até umas 11 horas lá, conversando, lá, e, dando lá, lá, lá. Lá. Você tem que tocar tocatu ainda? Não, não tenho mais não eu porque ela comeu com, ela, a, comeu a carpa a, a, da China não, é. não ela comia tudo meu mas tudo é mesmo a, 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 então comeu a cadeira o, o né? a primeira vez Pô. que eu fui lá ele olha ele saiu do quarto com eu a cadeira sendo... na casa família. você andava com ela para cima e para baixo não, mas, ela, mas, é. É, mas daí começou a comer tudo, tudo né? e aí uma, uma filha do meu ex-cunhado Ana Paula Diniz filha do Alcides Diniz uhum. que era casado com a Renata minha irmã ah, ah, um dia chegou lá pra mim Você não quer vender a cagadora? Você Bola, você tá entendendo a diferença hum. da alta e da baixa ou é. não? E, ah, um, em, algum, em alguns lances, sim. Repara, ele não sim. fala bola ou carioca. Ou Marcelo. Marcelo não tem nobreza. Não. Você entende? Não. Filha da Fátima Diniz e Toledo Marela. Eles falam o nome, eles dão, o, Martins, nome. É. Eles dão a, é. o nome completo. É lógico. Quando dá o nome, é assim, eu acho que e pra a pessoa você dar um nome. Não chama clube. Marcos Quiza, tem 14 anos. Marcos Quiza é. da Vales é. e tem Marcelo. Marcelo Zangrande. Não, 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 não. É, Marcelo é Teixeira de Freitas. Isso é, é. bosta. Ele é. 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 Alencar, golveia e, e sobrinho Entendeu agora Sacou. Caralho, a diferença é essa. Sim, entendi. É o Marcos de Toledo da Silva Machado. Isso. Aí você tá no clube. Isso. Você é bola? Não, do não. lado de fora. Sim. Eu saquei isso. Imagina ele faz. falando um time de futebol inteiro deve demorar duas é horas que ele fala Porra, assim, ela aqui. a Denise de Campos de Machado Toledo que casou com meu sobrinho é meu amigo Fernando Bora, bola do quê? Oh. É bola do quê? É, agora é, é, é bola. Do agora... Que... Não isso para os ignorantes porque todo mundo sabe quem você é. é Obrigado. É isso aí, agora é, qual a pessoal? absurda que já foi na tua casa que você nunca contou assim uma pessoa que veio de fora ou alguma pessoa um ator, muito um, top um, um um... depois de mim de alguém depois de, ah, ah, alguém que depois foi de mim ele, esquina um uma, uma, você recepcionou uma, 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 uma que muito, uh, é uma pessoa que me deixou muito contente eu sou muito uh, uh, fã do Anthony Qu uh, Hopkins Anthony Hop Hopkins também, é, eu mas também ele, é, ele é, acho é genial cara aí o Bill Clinton tinha que fazer uma, uma conferência na FAP sim ele de já dois fez, dias verdade. né e aí é, quando chegou lá em. em eu não, agora não me lembro que cidade foi nos Estados Unidos, uhum. mas eu, vamos supor que seja Washington. Ele encontrou o Anthony Hopkins. E chegou para o Anthony você não quer passar dois dias no Brasil, não? Aí Anthony Hopkins veio com o Bill Clinton. Quando o Bill Clinton desceu do avião e Eu olhei atrás, era o Tony Hopkins. Nossa. Samba. Você não sabe, nós fomos no Viva Maria. T -t -t Todas as boas de samba que tem aqui em São Paulo. A gente vai fazer uma farba. É um rolê que ninguém no mundo fez, né? Se é, você pensar. é Vila, Vila, Vila Maria. E o Bill no Clinton. No samba, ali no, Na Vila, ah, Vila Maria. Ah, é. Isso é maravilhoso, velho. nós somos Eu vou ao aniversário do, do Danilo Pedrinho. Gentili, tal tá Pedrinha, Manhã Pesquenta e. o Troca com o Tony Hopkins e o Bill Clinton, irmão. Yeah, eu, eu até sequestrei alguém uma vez, quer ver? É mesmo? O, o Zé Vitor Oliveira, e eu, nós fomos a uma festa é. É, no Murumbi, na casa de uma senhora que já faleceu, Nelly Pinto Tomás. Ah lá. E ela... Sacou? Entendeu? Essa é mais ou menos. Nelly Pinto, só tem dois. Pinto, <laughs> Pinto Tomás. Não, não, é, não, é mais... que eu, eu, eu é. não falei o resto. Ah, anos, tá duro, manhã. Tá é então a marca. Não precisa. precisa. Tem que ter marca. Ah, é. É. Bom, daí o que aconteceu? Era a festa para o rei Constantino da Grécia. E eu, eu não conheci o rei, o Zé também não. E não sei que caso aconteceu, que nós ficamos conversando com o rei, o rei simpaticíssimo da nossa idade, tudo. Papapi, papapá, conversa bem com a... Aí o rei falou assim, essa festa é uma chatice, né? <laughs> eu falei assim, ô oh, Nari, né, desculpa, hein? É, é, mas é, eu também acho. Então o que nós vamos fazer? Vamos levar para o é, mas Chiquinho, o cara tem sem segurança, é, rei, é rei? rei da Grécia. É, é, ele... é o rei, meu. Porra. Como é que você vai tirar o cara? É eu falei assim, vamos o seguinte, eu tinha um carro de esporte e o Zé Vitor tinha uma Mercedes grande. Uhum. Eu falei assim, eu vou encostar a Mercedes lá naquela escada que tem um banheiro atrás. E ele vai falar que vai no banheiro, e o banheiro tinha duas saídas. Ele entra então, por uma banheiro. e a gente bota ele no porta-mala. Meu, nós lá, botamos o rei no porta-mala. Adivinha nós aumentar, o idiota do Zé Vitor, errou o caminho e nós entramos em Paraisópolis. Uh. E tá perdidos perdidos com o rei da Grécia que no porta mala Caralho. Cara, sequestro. Não, e... E, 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 e pra explicar e, e, isso aí? Perguntando, assim, escuta, como é que faz pra hum. sair daqui? Aí, puta, Mercedes, o cara olhava assim, e foi assim, puta, só falta a gente ser assaltado aqui e levar no rei do... O rei, do... rei no porta mala. É mala para um. de... Não, em Paraisópolis, onde que... foi parar o cara? Cara, e nós... a gente acha que a gente é loucão. <laughs> né? é. Ah, nós somos muito loucão, somos uma voz... É, bom... é, Uhul, nós somos é, bosta. Não, botou... A única vez que o Bola pôs gente no porta mala foi pra Pagar menos no motel, hein? É, é, certeza, é, é, certeza. O cara botou o rei da Grécia. Caralho, mano, nós somos uns bosta. Pô, mas daí que o senhor. Chegamos no Geller. E no Geller tinha uma menina linda, chama-se Martinha, que botava uma casa, tinha uma casaca e tirava a fotografia do não, pessoal. Não, não tem sobrenome. Do Geller. Não, só Martinha. Só Martinha. É do povo, né? É do povo. Então, é. é, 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 é. Aí a Martinha tirava a fotografia para o pessoal de, do Guelli. Aí o Zé Vitor falou assim: olha, pelo amor de Deus, você não vai falar nada, não tira fotografia, nada. E fomos lá para a nossa mesa. O Constantino, o rei, a, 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 o Zé Vitor e eu. Aí ficamos lá conversando. Assim, tal. Aí a Martinha falou assim: escuta, você não quer uma fotografia de recordação? É uma uhum. boa ideia. Eu perguntei para o rei: às vezes, permite, permite. Então, tiramos uma fotografia abraçados, né? Meu, a filha da mãe. Vendeu a fotografia meia hora depois. Puta Não, que mas espalha. meia hora depois, 40 minutos depois, chegou toda a segurança, fecharam o Gueli. Empurraram todo mundo, empurraram eu, ah, o Vitor. Tá, ah, é E levaram é o cara embora, puseram no avião e mandaram ele de volta para a Grécia. Ponto, acabou a história. Os caras os cara sequestraram ah, o rei é, da Grécia. A Martinha. Irmão. a, Martinha, a Martinha, Fondeu, ficou Quebrou rica, o esquema. Ficou rica, nunca mais voltou pro é. <laughs> Deve estar tá morando em Paris. É, é lógico. Vendeu é a foto para um jornal. Para jo... vários. Foi. Que bagulho absurdo. Naquela época não tinha internet. Então, fotografia mesmo. Então, saiu correndo para entregar a fotografia no não Constantino Opa. Constantinopla? É, é. Hein? <laughs> Mano, caraca. Então, ah, Nessa comentar. época, Chiquinho, quando você saía, você já era conhecido por pessoas. Bastante conhecido, assim, por pessoas. Já porque eu fiz Flávio Cavalcante. Durante 16, <laughs> anos. É, ah. 16 anos Já descobriu onde você estava. Em Chaqueirinha. É. Ah, é por isso. Coruripe, você tava. Isso, parabéns. Gostou? Parabéns. Eu sou a Martinha, prazer. Mas você <laughs> viu que eu quase acertei? Eu que era a Martinha. Eu, eu... Martinha. Eu, eu, eu não quase acertei o nome, quase, quase, quase. Pirituba, quase. Pirituba. Oh, pirituba, igual. Oh, tá aqui, tá ó. Coruripe, Lidoral Sul, Reserva Pituba, que você tava. Reserva. Ah, falei que é tinha. Ah, Pituba. Você tá falou então tá tá vendo? Pirituba aí, velho. É, é tá vendo? quase. quase. É, é nóis, velho. Isso, Reserva Pituba. Chiquinho Escarpa, onde vai. O Chiquim Escarpa, ele não sabe pra onde vai. A Martinha. Ele quer saber longitude e latitude, só é, é. Martinha me contou. Porque é latitude. Você Nome. sabe o que é latitude e longitude? Porque ele precisa saber. Por causa do avião. Cadê avião helicóptero? Helicóptero. É isso. Onde né? eu vou? Tal grau, Lógico, tal grau. Acabou. Tal grau, Minutos, é, é. acabou. Não interessa o lugar. O lugar. É só. Eu, tô, eu tô, fiquei até triste com essa história. <laughs> Por quê? <laughs> Porque eu achei que eu dava umas causadas. <laughs> é. Puta Puta zebra. Não bosta. tem mais uma dessas, assim, outra parecida? Um rei, caralho. É, muito é, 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 é muito bom, De isso, gente importante... É muito bom isso. De gente importante ir na sua no casa e, e quebrar o protocolo. Tipo, ah, essa, tem, essa quebrou. Tô tô me pro... agora, mas... e, e foda que hoje não tem mais essas festas, né, Que Hoje não tem é, mais é que que não falou, tem, né? ah Pois é, não tem mais Caramba, o, que coisa, o glamour. Por exemplo, é o glamour, exatamente. Ah, eu sou professor de Equidô. Então, a primeira coisa que você chega o cara, ensina, fala assim, primeira coisa, com licença. Você vai bater no cara e o cara vai bater em você. Muito obrigado, tá certo? E não há meio de sair o com licença... E o muito obrigado, Só se sair desmaiado. Né? E depois. Depois, depois termina, você é muito, ligatou, obrigado. Muito, muito obrigado. Muito obrigado e vai embora. Mas não há meio de os pessoais aprenderem Então, ah, então a, isso, a educação cara. não tem mais. O charme das festas não tem mais. E outra coisa, agora eu vou bancar um pouco velho, mas realmente não existe coisa mais bonita do que você cantar uma mulher. Então, Perfeito. Primeiro, arrumar o telefone dela. Segundo, arrumar o telefone Mas olha o que dela. eu falo, Chiquinho. Não sei se você concorda é. comigo. Hoje em dia. A gente não sabe nem como fazer isso, porque falam que é assédio. Conquista, você está dizendo. É, mas não conquista, sim. entendeu? Não, não. Você fala ah, não conquistar, sei Ele uma é tênue, né? A é. gente tá falando de conquistar. Não, mas, é, mas você é. não sabe como fazer isso hoje em dia. Não, Vamos mas começar. você faz isso. É, antigamente você mandava caixa de bombom, depois mandava flores. Mas eu casei com a minha sim, mulher mandando caixa de bombom. Tá sim. vendo? É. Aí, ó. Eu casei é. com a Paola. A primeira coisa que eu mandei na casa dela para dar um indício de que eu mandei um chocolate para ela. Foi mesmo. Esse é o avedamento do gentleman eu fiz é, isso eu peguei então, aquele mais top aquela pipoca gourmet que a gente sabe de onde é <laughs> mandei uma caixa mandei com flores e mandei entregar na casa dela tá vendo é, é, Perfeito. então é uma é uma como é que eu posso dizer a conquista que você falou muito hoje bem, você brigada, ainda usa dessas fora. artimanhas chiquinho com não, que não, você é, sabe a conquista por exemplo é uma desculpa não, a a conquista não. É, é, era tão bonita depois você Sim, levava para jantar a do carro. É, depois levava para jantar depois do jantar é, levava pro, jantava pro, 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 <laughs> não uma boate mas isso demorava um mês. Sim. Daí sim. você ia transar com ela. Hoje em dia, se faz muito prazer, eu vou pra cama. Ponto, acabou. Já é então, é... chega no. no tem eu, eu acho muito chato. porque mas Ainda esse bem que hoje eu não uso todo. mais nada, eu tô apaixonado pela minha mulher. É verdade. É um Beijo pra ela, ela, ela é demais. Beijo também. Tua ela mulher é demais, é, demais, é demais. Quer dizer, então, que o Chiquinho sente falta do romantismo. Acabou o romantismo, né, Chiquinho? Acabou. Romantismo. Romantismo. Eu acabou. sinto muita falta. Sabe se você chegar pra uma mulher, pegar na mulher claro. e falar assim, eu te amo. Hoje ela vai na tua casa e já chega dançando. É, tocando um funk. Aí vai no o dela está certo. Assim, é, é, fazendo dança. Você, os caras. Não nós, são assim. todas, não são e cê, todas. E cê... Ah, mas ainda tem muito isso, e né? Hoje ainda é mais. Tem, tem e você mais... contou que você aprontou, você já aprontou fora do Brasil, Chiquinho? Já, já. Já? Já. Ah, tem várias histórias. É, por exemplo, no Cassino em Punta Leste, tá certo? Ah, ah, eu tenho um amigo, tinha, Você morreu. sequestrou o presidente. É, pô, não. morreu todo mundo, caralho. Tá, eu também, pô. Eu chamo isso Rodrigo D'Aremberto Príncipe Rodrigo D'Aremberto <laughs> O pai é do Só peraí, rapidinho. É Bobagem. Rodrigo é, D'Aremberto é, Bobagem. É. E, e eles têm um reinado lá de Mônaco. E eles, e, e eles não. Como é que Ele também não dava dinheiro pro filho. Igualzinho tá, meu pai. Tá. Então, que a, a gente ia? para o cassino e pedia dinheiro emprestado o taxista, porque o taxista era o ah. prestamista. Então, lá, então o taxista te emprestava, você ia jogar, depois, depois você pagava. Você pagava o, o taxista. Ele. Bom, último dia em, em, em Pundelesse, ele ia para Monte Carlo, né? E eu ia, vinha para São Paulo. Aí Tinha uma ficha preta, que era a ficha mais cara, o pessoal rico lá jogava Sim. e tal. Aí nós dois, cada um comprou uma ficha preta, enchemos de papel yes embaixo, pusemos aqui no bolso, entendeu? Então ficou. Parece que estava com o bolso cheio. Cheio de ficha <risos> preta. <laughs> né? Tá merda. Aí sentamos os dois lá, aí veio o champanhe, putas. Yeah. Assim, Vê na hora, né? Faz cerca, assim, vem <laughs> o Jogando bacará. bacará, bacará, ou é a mesa, ou é você. Uh -huh. Entendeu? Então, uh -huh. se a mesa ganha, você perde. Sim. Aí começamos a ganhar umas miudezas, né? E eu falei assim, Rodrigo, eu estou mulher um pouquinho. Então, escuta, não vou morrer, hein? Pô, Aí é, como eu, é. o porre, porre, porre. Quando chegou Ixi. uma hora, o sabão, que chama-se onde põe as cartas naquele negócio de madeira, uhum. chegou em mim. Aí o Rodrigo falou assim, eu, escuta, o eu, que você vai fazer? Se você está sem assim, um tostão. Se você levantar a mesa, vai ficar chato para danar pra gente. <laughs> na hora que chegou ah, em né? você, você levanta né? e. Você levanta e vai embora? Uhum. Não, não, não pode. Então, eu, peguei a ficha preta. Isso nossa, agora. Tá. agora aí agora o Rodrigo, vai. pegou a dele. Eita, caralho. Aí eu, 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 eu falei assim: Rodrigo, você tá ficando louco? Assim, não, Chiquinho. A mesa tem limite. Então, a, a, eles vão devolver a fichas para gente. Tá. O croupier chega assim: a mesa está aberta para o príncipe D'Arenberg e para o Conde Scarpa. Sem limite. Puta, Puta que Mas aí eu olhei para o Rodrigo: bom, não sei ganhar agora. Eu disse: vou ganhar. Ponto acabou. Perdemos. Ah, entrei em desespero. Meu. Peguei o sabão e fui para o banheiro. Me tranquei dentro do banheiro e a polícia batia nas, na porta e falava assim: Las cartas, Las cartas. Caralho, eu passava chiquinho. por baixo da, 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 da porta. Ponto, mesa, ponto, <laughs> mesa. Essa brincadeira, eu fiquei 20 anos sem poder entrar em nenhum cassino do mundo, do mundo, do mundo, do mundo, do mundo? do mundo. Você foi trollar um cassino? Foi, tro... é, é, foi ele fez uma... merda dentro do cassino. Dentro do cassino, em um cassino, porcaria que é o. Sim, mas zero. eles devem se mas comunicar. Mas esse comunicam. lógico. Não, mas você ficou 20 anos. Você 20 pode... anos. É... Eu chegou lá pelos 18 anos e falei assim, quer saber? eu Vou tentar em Montes né? O cara, não, negativo. Não está aqui pode é a sua ficha. E é uma coisa que você curte ah, jogar? Que... Não, não. Não, gosta. Não, não gosto. Não, é eu, não gosto. Eu, ah, Desculpe, eu gosto de jogar. Não, brincando. E brincando, dizendo, sim, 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 gosto. Sim, sim. E jogo bem, assim. Sim. E eu jogo bem gamão, por exemplo, porque pouca gente joga, entendeu? <laughs> gamão. Mas, então, gamão. Já back, três. Backgammon. Já joguei gamão com o Chiquinho, joga bem. É. Não dá nem pra brincar. É, é coisa que a alta, alta aprende. É, é. Vamos lá pro superchat, então. Chegando aqui na reta final. Vamos lá. Boa tarde, bola Mano, carioca. Escarpa um Vamos, yeah, yeah. Vamos tentar pô. Bola, sou de Maringá, Paraná Xinga terra meu boa, amigo que boa. dorme sempre em público Antes mesmo de começar o rolê O nome dele é Raoni Do meu Pet Deus. Shop <laughs> Tá, Raoni. Já o nome já não ajuda. Aí você dorme, seu bosta. Você me dorme. A gente aqui é livre, tá? Você assim? é um gente... merda, bicho. Não é você dormir, filha da puta. Ele vê os cachorros dormindo no pet shop, oh, ele tem que fazer o mesmo em qualquer dorme, lugar. dorme, velho. Mas rapidinho, é só Raoni? Cadê? Os... Não tem o um sobrenome? Não tem Raoni. Ah, então. é, não é então, da nobreza. É da... Não tem linha nobreza. Raoni, tem... acorda, trouxa do caralho. Acorda. Seu Raoni de Maringá. Seu merda de... Maringá é bom demais, mas o Raoni é um trouxa. É, né? É um trouxa. Michael... Hum. Godinho, fala bola e carioca, parabéns pelo trabalho. Xinga meu tio. <laughs> <laughs> Júlio Rossec. ele tá na praia, em Prado, na Bahia, rico e não quis levar ninguém. Olha que filho da puta. Rico e mão de vaca. Vem, tio Júlio. <so> ele é. é. se afogar e morrer, seu é. merda. Você <laughs> <fus> não quis levar ninguém. Capaz hein? de você se afogar e morrer. É feio, né, Chiquinho? É, pro é, lugar, é bacana, levo, não levar levo, leva os amigos, bicho. Pô, o cara tá em Prado, Porra, na Bahia. Porra, é, Júlio. É, Ô, tá Júlio. Caralho. Deixa de ser mão de vaca. Porra, filho. o Michel Godinho tá falando aqui, ó. Que Vou cê... dar um toque, esse caixão não tem gaveta, não, viu, irmão? Na hora de pegar, Nossa. teu sobrinho vai pegar. Não é não, bola? E vai ele pra Bahia e cê na cova, seu bosta. Hein? É. Michel Godin ah, falou que filho. você é um Zé Ruela. Tio, falou, falou. Tio mão de vaca. Boa. Dom Luiz, salve do urso. A bebida dos loucos pela vida chegou por aí. Aí, ó. Aí, ó. Então chegou. Degustem. chegou. Ah, aí, olha. É que, o que acontece? Eu ia servir vocês. Essa é a bebida do momento. Tá todo mundo falando da Dom Luiz. Ah, é, na verdade, é doce é de que leite, é leite cream. É creme de que doce que é de leite. Isso? Tô falando sério, não é? Tem açúcar? Tem, tem, tem. tem. Então, bola, obrigado. É o seguinte: <laughs> não, não, Tem uma gelando lá? Experimenta. Mas quando você trouxe que uma, você quebrou na porta. Então, aí eles mandaram uma agora. Ah, assim, aqui, a minha tava geladinha, Luiz, né? Ó, oh, tá mas bem. posso falar? É a melhor bebida que eu já tomei, assim, nos últimos tempos. É muito é. gostosa, Na... mas para você servir toddy com gelo... Toddy com cachaça, tipo um toddy com cachaça. Não, bem mais gostoso. <laughs> Não experimentar, experimenta. experimentar, é bom. Experimentar. Loucos pela vida. É. Legal demais. Boa, boa. Vamos lá. Bruno Soares. Carioca e Bola, meus parabéns pelo programa e pela entrevista com o Chiquinho Scarpa. É um cara sensacional. Obrigado. Bola, manda um abraço pro meu amigo Danilo Berlini, que está fazendo aniversário hoje. Então, Danilo Berlini, parabéns, muitas felicidades. Parabéns, Danilo. Muitos anos de vida. E vai... Mamar. e vai mamar minha ova. <laughs> é. Parabéns, o <laughs> Beluga, no né? Beluga, beluga, beluga não de saco. Beluga, um sapo. É, é. Vai mamar ova Mário beluga. Augusto Vaz. É. Boa, Marinho. carioca e convidados. O programa foi top. Hum. Esse novo horário está top. Abraço do Mário Augusto Vaz, aqui da Itália. Itália. A audiência do Chiquinho. Obrigado, Mário. É. Vocês são o número um. horário. <laughs> a nossa vida aqui bem mais fácil. Obrigado. Pô, Mário, obrigado você, Mario, um abraço, tá sempre, tá a você. Mário, abraço. Da Itália. Que lugar da Itália? Sua origem, ô Chiquinho? Qual o lugar da Itália? É, de, uh, de Milan Norte, não, nossa. É. Não. é onde tem o dinheiro na Itália, né? <laughs> eu, sou, eu sou do Vêneto, né? Eu sou do Vêneto. Olha, via Vêneto? É, eu sou do Vêneto, morei é do um Vêneto. tempo lá e depois vim pra cá. Ele é do Vêneto, da... bola. Ele é do Vêneto. É, eu conheço a eu Via sei, Vêneto. Eu sei é. o Vêneto que ele é. Eu conheço, eu conheci, já tomei café da manhã, Chiquinho Você nasceu na rua? Nasceu mas na via como assim na rua? caixa é. <laughs> você sabe que eu primeira coisa sem querer chiquinho eu cheguei em Roma primeiro lugar é. que eu tomei o café da manhã eu falei porra café da manhã é da hora velho é. Foi na via Vêneto. Não, mas é um absurdo. Sem não, mas saber. Eu sou... Vêneto é ali perto na de Veneza, cagada. aquela região é. ali. Era... Ah, não, não, não. Você tá falando da... Eu tô falando de Roma. Eu nasci nessa região aí, ah. do Meu irmão, desculpa, eu nasci aqui e fui para lá com um ano. Meu irmão nasceu lá e a gente morou lá. Meu pai era garçom. A história é muito legal. E aí, depois que ele trouxe o vaporeto, lembra de tudo isso? Então, lembro, Foi lembro. aí que começou tudo isso. Entendi. E você, da região do norte da Itália, da então, tá da, Itália. Origem. Origem da, da família. Mas tá lá atrás, né, tá longe. Tá, tá longe Emília tá Romana. Emília Romana. Não. Manda aí, boleta, manda mais Vamos um Carlos Poloni Hammer. Hum. Fala, bola carioca, beleza? Beleza, Carlão. Hum. Feliz demais de ver vocês tendo sucesso. Para vocês que curtem acelerar, sigam meu evento no Insta, arroba PoderosoRace. Race. Dia 5 do 3 tem mais um. E vocês estão mais que convidados. Obrigado, Carlos. Um abraço e muito sucesso para nós. Então, dia 5 do 3, do 3, sigam aí PoderosoRace, tá? E vamos lá, anúncios, Carica. Manda. Perfect System Car Detail. É. Bola, meus amigos carioca e convidados. Somos especialistas em detalhamento de carros e aeronaves. Trabalhamos com aplicação de coating cerâmico para a proteção da pintura. Sigam nas redes sociais. Perfect System Car Detail. Que legal isso aí, hein? Fazem tudo em carro e aeronave. Que legal. A aeronave aí é chique Estou... pra caralho. A é mais com o Chiquinho, né? É, então. A é mais com o Chiquinho. Qual a aeronave do Chiquinho? Eu não sei. Qual é essa? Ele sabe? tem algumas. 707, ele falou. Não, não, não. não ele, ele tem, tem algumas. É, tem eu queria algumas. saber. Umas era, maiores? Vai o Lima. Mas é mais pro pessoal que trabalha. Com é, ele. os diretores. É, é, tem um Quando eu peço aí. emprestado, ele muda de assunto. Você <laughs> sabe que eu recebi <laughs> o objeto de Toledo Ferreira Silva da minha casa? E fizemos um comitê maravilhoso braço abraço pra nós, temos descontos VIPs na Perfect System Car Detail. Pô, mas não tem um avião, caralho. Mas tem carro, pode fazer no carro, é. <laughs> é, obrigado. Onde rapaziada. é o Perfect? Onde é, bola? Não fala onde é. Tem aqui é o, o latitude e longitude. É, qual é a latitude e longitude? Perfect System Car Detail. Perfect System, system. Car. car Detail. Detail. Isso. Detail. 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 Boa. Rodrigo Andrade. Hum. Abraço para a melhor empresa de transportes rodoviários de carga do Brasil, oh. Expressos Raquel. Expressos Raquel. Paulo Polo. Bonito nome. É. Grande abraço, Boli Carioca. para quem quiser planejar uma viagem de luxo, como as do pai do Chiquinho, oh, yeah. sigam arroba Explorer. Explorer Underline 360. Vamos conversar. Eu quero organizar isso aí. World Explorer Underline 360. Especialistas nos melhores destinos do mundo. World Explorer Underline 360. Isso. 300. Isso. <laughs> e antes foi o Rodrigo Andrade do, do Expresso Raquel. Expresso Andrade. Raquel. Melhor transporte rodoviário de carga do Se Brasil. Se fosse do Chiquinho... Expresso Raquel de Cecília Moraes e de Tolete. <laughs> é isso, mano. Eu, um eu vou deixar com você que está De Tolete. Mas é, tá todo... não, tô... De Tolete é o seu nome. o programa, é Carlinhos. Rapaziada, nota mil. Eu sei, mas é sempre assim, né? De Tolete. Sim, sempre tolete. tem vários Tudo nomes. Tudo tem nome, né? Tudo. Olha, esse aqui é meu relógio Marcelo Ribeiro da Silva Machado. Me deu foi o Carlos e Roberto. E você percebe que é automático, né? Foi a Apple, né? MacBook, Apple, é Apple Macbook. É automático. É Não é que ele pode. É automático. É, é de boa. É. é de boa. Vamos lá, Shopping Info. Fala, Boleto e Carica. Beleza, aquela, Mandou aquela vontade de jogar um game com os amigos, então nunca foi tão fácil. conseguir um PC Gamer com frete grátis, mais cupom de 100 reais. Sem numeral folia. Tudo junto. Sem folia. Sem folia. Com parcelamentos em até 24 vezes boa. no boleto! Que beleza, hein? Olha aí, se liga Shopping Info no seu PC já pensou? Você montar o seu PCzinho com a Shopping Info, então você vai lá no site Shopping Info .com.br ponto, ponto brr. Ponto brr de Toledo Machado Ribeiro <laughs> <Oliveira, risos> é do da é, é o nome do Dom Pedro. É, é. Um nome, o nome né? do Dom Pedro, é um puta nome, né? É, O nome bonito. No, é, é, Quantos é. nomes você tem, Chiquinho? Eu Só, só, só Escarpa só, mesmo, até Chiquinho, Escarpa cara, Moraes, Andréu Lugo É, que é Conde é. Francisco Escarpa, né? É, tem o Conde. Tem né? o Conde. E eu sou comendador. Olha aí, Mas de novo isso. Eu sou comendador. Pronto. Lançou essa e não esqueceu. Eu é não lancei. O Danilo lançou, Gentili disse, é comendador. Você é comendador. Eu estou com... vendo vocês comentando. Comentador. Boa. Por favor. Você é. sa... Comentador. Você sabe... saberia, para a gente finalizar, descrever é. esses títulos? Tem duque, tem o rei, duque e conde. Vai. Tem arte, Como é que é o conde aí é está nessa situação? Me diga não, aí. O conde tá... tem o, o, o rei, né? o uhum. príncipe, está certo. certo? E já vem o conde, porque o conde é dono do condado. E o Visconde? É o, o, o Visconde é o. É do Abaixo, do não Conde. Sei, do do visco. O Visco. É. E do é. Duque? O Duque é. Ba... Ah, perdão, desculpe. É casado a razão. com a família é, real. É, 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 é o primeiro, porque tem Ducado. Então eles têm o Ducado, o Conde tem Condado. Tá e sabe? o Comendador? Só tem Comenda. <laughs> <Pônimo. risos> é, só tem Comenda. Comendador só tem Comenda. Olha o nome, é isso, Olha o nome de Dom Pedro, bora. Não fala, pode falar. Pedro de Alcântara, Francisco Nossa, Antônio, João perda. Carlos Xavier, De Paula, Miguel, Rafael, Joaquim. José Gonzaga, Pascoal, Cipriano, Serafim de Bragança e Bourbon. Imagina para ele escrever. Não, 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 você tá louco. Imagina na prova. O nome completo. Acabou a hora da a prova, prova e o cara tá no Francisco. Até ainda. Até ele tá não. escrevendo o um nome, né? É. Não, não, não. Imagina me... o sensor do IBGE. Vai nossa, triplicar véio, a população. Nossa, <laughs> Mas é, se é, é, você pegar os príncipes atuais, então. Aí, aí o sobrenome do filho, como que fica? Porra, Pira. olha a Tereza Cristina. Tereza Cristina Maria Josefa Gaspar. Baltazar, Melchior, Januária, Rosália, Lúcia, Francisca de Assis, Isabel de Francisca, Pádua, Donata, Bonosa, Andréia, Avelino, Rita, Lito, Guarda, é Gertrude, Venância, Tádia. Roca Sim. Matilde de Bourbon de Duas Silícias. e é suruba. Não, não. Isso e não é nada, é é. não. Isso é verdade. Isso é né? verdade, Suruba é pouco. É Porra, que nome Porra. é esse, cara? Por isso que aquelas pessoas que apresentavam a pessoa que ia entrar demoravam tanto, né? É Recebam agora. Não dá, não dá. É, é, é. Mas por que, que tinha esse nome tão grande? Porque por isso eles que eles invalem a. que a, a, a viria Dom Pedro. Será que é porque vem buscando a árvore e vai buscando não, não, lá é, atrás? A, Será a, isso? A, a, os nomes têm várias. A árvore é, não floresta. Todo mundo se mistura, né? Árvore. É, é. Árvore, é a floresta, é, é amazônia de árvore, meu. chiquinho, olha, eu Irmão, tô... que honra. Marcelo, obrigado, obrigado uma honra te receber, obrigado, aqui. obrigado. Porra, obrigado. puta cara legal, obrigado. você, que demais cara, você obrigado. é um, Adorei. você é um clássico, um demais, clássico cara. da cidade Adorei. de São Paulo. Não digo do estado é da cidade, é, né, bola? Cidade. Ah, é um clássico do mundo, mano. Chiquinho, é demais, você é um cara muito querido. Eu conheço pessoal é demais, da sociedade de São Paulo, assim, alguns não, né? E todos gostam muito de você. Você é um cara obrigado. querido por aqui, um patrimônio da cidade de São Paulo. Sem dúvida. Obrigado. Que obrigado. demais. E eu vou não te não? falar, eu vou te Morte falar, todo mundo, aqui. é sério mesmo isso, sem piada, mas todo mundo que conhece o Chiquinho Conhece a pessoa boa que ele é e, o que ele, e tudo, que ele, tudo que ele faz é com muito coração, é, verdade, é muito bonzinho, é muito gente boa demais. Bonzinho não, porque meu pai não seja bonzinho, seja bom, né? É, é bom. Então, é, é, mas, mas é muito legal, assim, poder ser seu amigo, poder estar aqui com você, é uma honra para mim. É um privilégio ele, de estar obrigado. com vocês dois. De coração, que são obrigado. dois homens de sucesso. Somos. Muito obrigado, tá Chiquinho. Em Tamo rádio tentando. e Televisão. Muito obrigado por te receber agradeço. aqui. Tu tinha sempre me falou é. muito bem de você. Verdade, obrigado. Verdade. Verdade. Chiquinho obrigado. meu amigo meu, Chiquinho muito querido. <laughs> Bola, quer ficar feliz ou triste? Ixi, eu de preferência, feliz, né, cara? 2x0 Palmeiras. Pô, oh, sim. <laughs> Puta, isso tá brincando. É, 2x0. É, é. no... vai, vai pra mão vai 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 de vai mundial Pessoal, é amanhã é a Mauri Júnior. Né? Amanhã a Mauri Júnior. Algum podrinho do Mauri pra, pra lançar <laughs> amanhã? Um podrinho de leve. É, a história dos anos que não deixaram contato contar <laughs> que ah, é do ah, É com a Mauri. É com a, é, Mauri. É com a Mauri conta. Todo dia você volta e conta. Não, a Mauri conta amanhã. A Mauri conta. Gente, até amanhã. que foi? Entrou mais um? Espera um aí, um, entrou mais um aqui. Entrou mais um. Mais um anão? Não, mais uma é mais Lúcia. um anão aqui, ó. Onde? Ah, entrou aqui, ó. Dog Evolution. Opa, opa, opa. Dog Evolution tem o prazer em propor para seus filhos de quatro patas o melhor treinamento em comportamento oh, canino. Que Tão precisando, hein, papai? Além do adestramento, o nosso principal serviço é a reabilitação de cães, onde trabalhamos com a psicologia canina. Somos de Recife, Pernambuco. Então você, aí de Pernambuco, de Recife, arroba dog.evolution, pé, tá bom? Vou indicar pro Pacheco, para Afonso, né? Que é, ele, depois não, do susto É, né? Recife, Porra, é verdade, né? é. Recife tem outra sociedade dos Martins, Afonso de Oliveira é. Martins. E lembrando também que quer ter. É. Fazer como o Neymar Júnior faz, isso. jogar poker e ser bom no campo também. É isso aí. Tá aí, ó. Na tela. Pokerstars.net. Isso. É espetacular. Tô tá fancode é na né? tela. que Kikofá, que é muito bacana. Kickoff. É mata-mata, Kikoff, esse esporte que cada dia cresce mais, que é o pôquer. Tem, tem gente ainda no hum. ao vivo aqui? Tem, tem gente lógico, lógico. Então, olha é. só, sete e meia tem o quê? TV Fama na Rede ei, que mais Estarei lá apresentando hoje. Vou mandar um abraço pra vocês boa, hoje boa, lá. Obrigado, obrigado. Manda um abraço e manda um beijo pra esposa. E também nós temos a nossa querida Kenzie Academy também, que patrocinou esse episódio. Obrigado, pessoal da Kenzie. Obrigado. Aproveite, entra o QR Code da Kenzie na descrição do canal e mude a sua vida. E amanhã, Mauro e Júnior. Galera, valeu! Até amanhã!